Boa noite, seja muito bem-vindo. Sou a Rafa e estou aqui hoje para te guiar em mais uma meditação cristã, para descansar na presença do Pai. Repouse sobre um lugar confortável. Deixe sua cabeça descansar sobre um travesseiro. Relaxe seus músculos. Respire de forma suave. Entregue-se ao descanso. Permita-se adormecer. Essa semana fui bombardeada de notícias ruins, de coisas acontecendo no mundo e senti de falar sobre isso com vocês hoje. Essas notícias muitas vezes nos desesperam. Nesses momentos ouvimos muitas pessoas questionarem e até nós mesmos começamos a nos perguntar: onde está Deus? Na simplicidade humana de raciocínio e com a distância abismal entre a maneira como pensamos e como Deus pensa, achamos que podemos questioná-lo sobre o porquê de tantas coisas ruins acontecerem no mundo. Nos tornamos pessimistas e desanimamos ao ver tanto sofrimento. Perguntamos a nós mesmos e aos outros sobre o porquê de Deus, mesmo sendo tão bom, não interferir nesses casos. Pensamos também: se Deus é tão grande, por que ele simplesmente não arranca a tristeza de nós? Contudo, ao pensarmos desta forma, estamos questionando também a bondade dele. A Bíblia diz em diversas passagens que Deus é a fonte de toda a bondade. Como dito por Jesus em Marcos 10, verso 18, ninguém é bom a não ser um, que é Deus. Temos pensamentos muito menores que os dele. Nossa mente é muito pequena se comparada de Deus, e mesmo assim, teimamos em tentar encaixá-lo nesse espaço minúsculo, como se a razão estivesse em nós. Não sei o que você tem passado, com certeza nunca saberei exatamente como dói em você ou o que falta para você, pois os sentimentos são diferentes de pessoa para pessoa, mesmo perante situações semelhantes. Mas não importa o que seja, Deus nunca vai desistir de você. Você nunca vai ter uma dor maior que ele, um erro maior que o perdão que ele tem para você, ou uma falta a qual ele não consiga preencher. Como vemos em 2 Coríntios 12, verso 9. Mas ele me disse: minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Portanto, eu me gloriarei, ainda mais alegremente, em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse em mim. Nesses momentos de tristeza, antes de pensarmos em confiar nele e entender que no mundo passaremos por dores e que ele é quem nos fortalece para vencermos, tentamos julgar as ações de Deus de acordo com a nossa lei e a nossa moral, e ainda tentamos ter a nossa razão sobrepondo a razão dele. Quando Deus fala através do profeta Isaías no capítulo 55, versos 8 e 9, pois os meus pensamentos não são os pensamentos de vocês, nem os seus caminhos são os meus caminhos, declara o Senhor. Assim como os céus são mais altos do que a terra, também os meus caminhos são mais altos do que os seus caminhos, e os meus pensamentos mais altos do que os seus pensamentos. Nesse trecho, ele tem a intenção de nos fazer entender que, se não temos a capacidade para compreender os seus juízos e sua sabedoria, também não a temos para julgar suas ações. E não é porque você não está vendo que ele não está fazendo. Alguns livros depois de Isaías, em Romanos 11, verso 34, temos um questionamento muito interessante. Quem conheceu a mente do Senhor? Ou quem foi seu conselheiro? Ninguém tem posição suficiente para interrogá-lo, pois ele não aprendeu nada com ninguém. Ele é simplesmente a fonte de tudo. Será que a culpa é mesmo de Deus? Será que o que falta é ele estender sua mão? A sabedoria e a justiça de Deus são maiores que nossa habilidade de compreendê-las. Mas quero te convidar também a pensar em nossa parte nisso tudo. É muito fácil e cômodo procurar por um culpado quando tudo vai mal, tentando retirar totalmente a culpa de nós mesmos ou de quem amamos. Vamos relembrar o texto em Gênesis 1, verso 26? Então disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Domine ele sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre os animais grandes de toda a terra e sobre todos os pequenos animais que se movem rente ao chão.
Deus nos amou tanto que nos fez conforme a sua semelhança. Sermos semelhantes a Deus significa sermos bons, amáveis, mansos, mas também significa sermos completamente livres. Recebemos a opção de escolher quais caminhos trilharmos. Podemos fazer o que o Senhor deseja ou irmos na direção oposta. Cristo nunca deixou você, e segui-lo não é se isentar de dores. Mas Ele pode depositar em seu coração a força dEle à medida em que você o procura e ora pedindo por isso. Busque a Deus no pouco, nos detalhes. Clame por mais dEle. Deus te deu a liberdade de escolhas conforme o que o seu coração deseja. Você tem o volante de sua vida nas mãos. É você quem escolhe dirigir sozinho ou entregar a direção nas mãos dEle. A diferença entre essas duas direções não está na possibilidade isentada de bater o carro ou não, mas na segurança maior que uma delas oferece. O mundo decaiu justamente por conta das más escolhas do ser humano. Em um mundo onde há maldade e consequências do pecado, não existe garantia de que não sofreremos. Mas com Jesus dirigindo nossas vidas, experimentamos a graça em qualquer provação e dificuldade. Ele protege os nossos corações em meio aos dias maus, oferece o consolo dEle, faz-nos enxergar como Ele enxerga e nos ajuda a olharmos para a eternidade, para o bom futuro que nos espera ao lado dEle. Pense em um carro antigo, com um motor ruim, sem cinto de segurança, freios comprometidos, em uma estrada esburacada a 60 km por hora. Se esse carro bater, o que é uma possibilidade alta, visto suas condições, o motorista estará muito mais propenso a um acidente feio, certo? Essa é a nossa direção sozinhos. Agora imagine um carro novo, com airbag, cinto de segurança e freios bons. Só porque ele é um carro melhor, ele se isenta do perigo? Não, mas o impacto da batida será muito menor. Os passageiros estarão em segurança. E essa é a direção com Cristo. Muitas vezes perecemos em algo porque não soltamos o volante, e o que era para ser apenas uma colisão torna-se um acidente gigante. É nesse momento que começamos a duvidar da bondade dEle, como se Ele estivesse se divertindo com nossa tristeza. Mas o Senhor só quer que você se lembre da verdade dEle. Você vai ter dores, que são decorrentes das escolhas que você fez ou que outras pessoas fizeram próximas a você, pois Ele te entregou a liberdade de decidir o caminho. Mas se seu coração permitir e clamar por Ele como guia, o amor dEle vai te cobrir de cicatrizes. O amor dEle vai colocar sabedoria e discernimento em seu coração para que tudo isso que você está passando possa te preparar para um nível mais profundo e próximo do Pai. Inspire lentamente e expire devagar. Continue relaxando seus músculos e focando sua mente, esvaziando-a de tudo que não te faz bem, de todo pensamento que te sobrecarrega. Permita que Deus te proteja e te leve ao lugar que Ele sonha para você. Que essa noite seja um momento para que, além do descanso, você entregue a direção a Ele. Oro para que, independente da dor, nunca haja questionamento em seu coração, duvidando do que Ele está fazendo ou se o que Ele te prometeu é real. Ele não é homem nem filho do homem para errar ou mentir. Mesmo que não faça sentido em alguns momentos, se seu coração está alinhado ao dEle, tudo o que você passar terá um ensinamento maior. Uma experiência conquistada, uma esperança desde o início, e isso te garante maturidade, força, conhecimento e fé. Continue entregando a direção do seu repouso nas mãos de Deus, e que todos os momentos de seus próximos dias sejam guiados pelo amor e misericórdia dEle. Salmo 115. Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao Teu nome. Dá glória, por amor da Tua benignidade e da Tua verdade. Porque dirão os gentios, onde está o seu Deus? Mas o nosso Deus está nos céus. Fez tudo o que lhe agradou. Os ídolos deles são prata e ouro, obras das mãos dos homens. Têm boca, mas não falam. Olhos têm, mas não veem. Têm ouvidos, mas não ouvem. Narizes têm, mas não cheiram. Têm mãos, mas não apalpam. Pés têm, mas não andam.
nem som algum sai da sua garganta. A eles se tornem semelhantes os que os fazem, assim como todos os que neles confiam. Israel confia no Senhor, Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Casa de Arão confia no Senhor, Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Vós, os que temeis ao Senhor, confiai no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. O Senhor se lembrou de nós, Ele nos abençoará. Abençoará a casa de Israel, abençoará a casa de Arão. Abençoará os que temem ao Senhor, tanto pequenos como grandes. O Senhor vos aumentará cada vez mais, a vós e a vossos filhos. Sois benditos do Senhor, que fez os céus e a terra. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra a deu aos filhos dos homens. Os mortos não louvam ao Senhor, nem os que descem ao silêncio. Mas nós bendiremos ao Senhor. Desde agora e para sempre, louvai ao Senhor. Gênesis 1. No princípio criou Deus os céus e a terra. E a terra era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a face do abismo. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. E disse Deus, haja luz, e houve luz. E viu Deus que era boa a luz. E fez Deus separação entre a luz e as trevas. E Deus chamou a luz de dia, e as trevas chamou noite. E foi a tarde e a manhã, o dia primeiro. E disse Deus, haja uma expansão no meio das águas, e haja separação entre águas e águas. E fez Deus a expansão, e fez separação entre as águas que estavam debaixo da expansão, e as águas que estavam sobre a expansão. E assim foi. E chamou Deus a expansão céus. E foi a tarde e a manhã, o dia segundo. E disse Deus, ajuntem-se as águas debaixo dos céus num lugar, e apareça a porção seca. E assim foi. E chamou Deus a porção seca terra. E ao ajuntamento das águas chamou mares. E viu Deus que era bom. E disse Deus, produza a terra erva verde, erva que dê semente, árvore frutífera que dê fruto segundo a sua espécie, cuja semente está nela sobre a terra, e assim foi. E a terra produziu erva, erva dando semente conforme a sua espécie, e a árvore frutífera cuja semente está nela, conforme a sua espécie. E viu Deus que era bom. E foi a tarde e a manhã, o dia terceiro. E disse Deus, haja luminares na expansão dos céus, para ver separação entre o dia e a noite. E sejam eles para sinais e para tempos determinados e para dias e anos. E sejam para luminares na expansão dos céus, para iluminar a terra. E assim foi. E fez Deus os dois grandes luminares, o luminar maior para governar o dia e o luminar menor para governar a noite. E fez as estrelas. E Deus os pôs na expansão dos céus para iluminar a terra. E para governar o dia e a noite, e para fazer separação entre a luz e as trevas, e viu Deus que era bom. E foi a tarde e a manhã, o dia quarto. E disse Deus, produzam as águas abundantemente répteis de alma vivente. E voem as aves sobre a face da expansão dos céus. E Deus criou as grandes baleias e todo réptil de alma vivente, que as águas abundantemente produziram, conforme as suas espécies, e toda ave de asas conforme a sua espécie. E viu Deus que era bom. E Deus os abençoou, dizendo, frutificai e multiplicai-vos, e enchei as águas nos mares, e as aves se multipliquem na terra. E foi a tarde e a manhã, o dia quinto. E disse Deus, produza a terra, alma vivente conforme a sua espécie, gado e répteis e feras da terra conforme a sua espécie, e assim foi. E fez Deus as feras da terra conforme a sua espécie, e o gado conforme a sua espécie, e todo réptil da terra conforme a sua espécie. E viu Deus que era bom. E disse Deus, façamos o homem a nossa imagem conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar. E sobre as aves do céu, e sobre o gado, e sobre toda a terra.
e sobre todo réptil que se move sobre a terra. E criou Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. E Deus os abençoou, e Deus lhes disse, frutificai e multiplicai-vos, e enchei a terra, e sujeitai-a, e dominai sobre os peixes do mar e sobre as aves do céu, e sobre todo animal que se move sobre a terra. E disse Deus, eis que vos tenho dado toda a erva que dê semente, que está sobre a face de toda a terra, e toda a árvore, em que há fruto que dê semente, ser-vos-á para mantimento. E a todo animal da terra, e a toda ave dos céus, e a todo réptil da terra, em que há alma vivente, toda a erva verde será mantimento. E assim foi. E viu Deus tudo quanto tinha feito, e eis que era muito bom. E foi a tarde e a manhã, o dia sexto. Salmos 49. Ouvi isto, vós todos os povos, inclinai os ouvidos todos os moradores do mundo, tanto baixos como altos, tanto ricos como pobres. A minha boca falará de sabedoria e a meditação do meu coração será de entendimento. Inclinarei os meus ouvidos a uma parábola, declararei o meu enigma na harpa. Por que temerei eu nos dias maus, quando me cercar a iniquidade dos que me armam ciladas? Aqueles que confiam na sua fazenda e se gloriam na multidão das suas riquezas, nenhum deles de modo algum pode remir a seu irmão ou dar a Deus o resgate dele, pois a redenção da sua alma é caríssima e cessará para sempre, para que viva para sempre e não veja corrupção. Porque ele vê que os lábios morrem, perecem igualmente tanto louco como brutal, e deixam a outros os seus bens. O seu pensamento interior é que as suas casas serão perpétuas e as suas habitações de geração em geração. Dão às suas terras os seus próprios nomes. Todavia o homem que está em honra não permanece. Antes é como os animais, que perecem. Este caminho deles é a sua loucura. Contudo, a sua posteridade aprova suas palavras. Como ovelhas são postos na sepultura. A morte se alimentará deles e os retos terão domínio sobre eles na manhã. E a sua formosura se consumirá na sepultura, a habitação deles. Mas Deus remirá a minha alma do poder da sepultura, pois me receberá. Não temas quando alguém se enriquece, quando a glória da sua casa se engrandece, porque quando morrer, nada levará consigo, nem a sua glória o acompanhará. Ainda que na sua vida ele bendisse a sua alma, e os homens te louvarão, quando fizeres bem a ti mesmo. Irá para a geração de seus pais, eles nunca verão a luz. O homem que está em honra e não tem entendimento é semelhante aos animais que perecem. Salmos 54. Salva-me, ó Deus, pelo teu nome, e faze-me justiça pelo teu poder. Ó Deus, ouve a minha oração, inclina os teus ouvidos às palavras da minha boca. Porque os estranhos se levantam contra mim, e tiranos procuram a minha vida. Não tem posto Deus perante os seus olhos. Eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor está com aqueles que sustêm a minha alma. Ele recompensará com o mal os meus inimigos, destrói-os na tua verdade. Eu te oferecerei voluntariamente sacrifícios, louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom. Pois me tem livrado de toda angústia, e os meus olhos viram o meu desejo sobre os meus inimigos. Salmos 53. Disse o nécio no seu coração, não há Deus. Tem-se corrompido e cometido abominável iniquidade. Não há ninguém que faça o bem. Deus olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não nem sequer um. Acaso não tem conhecimento os que praticam a iniquidade? Os quais comem o meu povo como se comessem pão? Eles não invocaram a Deus. Ali se acharam em grande temor, onde não havia temor, pois Deus espalhou os ossos daquele que te cercava. Tu o confundiste, porque Deus os rejeitou. Oh, se já de Sião viesse a salvação de Israel! Quando Deus fizer voltar os cativos do seu povo, então se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Salmos 50. O Deus poderoso, o Senhor,
falou e chamou a terra desde o nascimento do sol até o seu ocaso. Desde Sião, a perfeição da formosura resplandeceu Deus. Virá o nosso Deus e não se calará. Um fogo se irá consumindo diante dele, e haverá grande tormenta ao redor dele. Chamará os céus lá do alto e a terra para julgar o seu povo. Ajuntai-me os meus santos, aqueles que fizeram comigo uma aliança com sacrifícios. E os céus anunciarão a sua justiça, pois Deus mesmo é o juiz. Ouve, povo meu, e eu falarei, ó Israel, e eu protestarei contra ti. Sou Deus, sou o teu Deus. Não te repreenderei pelos teus sacrifícios ou holocaustos, que estão continuamente perante mim. Da tua casa não tirarei bezerros, nem bodes dos teus currais, porque meu é todo o animal da selva e o gado sobre milhares de montanhas. Conheço todas as aves dos montes, e minhas são todas as feras do campo. Se eu tivesse fome, não te diria, pois meu é o mundo e toda a sua plenitude. Comerei eu carne de touros? Ou beberei sangue de bodes? Oferece a Deus sacrifício de louvor e paga ao Altíssimo os teus votos. Invoca-me no dia da angústia. Eu te livrarei e tu me glorificarás. Mas ao ímpio diz Deus, que fazes tu em recitar os meus estatutos e em tomar a minha aliança na tua boca, visto que odeias a correção e lanças as minhas palavras para detrás de ti? Quando vês o ladrão, consentes com ele e tens a tua parte com adúlteros. Soltas a tua boca para o mal e a tua língua compõe o engano. Assentaste a falar contra teu irmão. Falas mal contra o filho de tua mãe. Estas coisas tens feito, e eu me calei. Pensavas que era tal como tu, mas eu te arguirei e as porei por ordem diante dos teus olhos. Ouvi, pois, isto, vós que vos esqueceis de Deus, para que eu vos não faça em pedaço, sem haver quem vos livre. Aquele que oferece o sacrifício de louvor me glorificará, e aquele que bem ordena o seu caminho, eu mostrarei a salvação de Deus. Salmo 51. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. Porque eu conheço as minhas transgressões e o pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei e fiz o que é mal à tua vista, para que sejas justificado quando falares e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que amas a verdade no íntimo e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com essopo e ficarei puro. Lava-me e ficarei mais branco do que a neve. Faze-me ouvir júbilo e alegria para que gozem os ossos que tu quebraste. Esconde a tua face dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustém-me com espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos e os pecadores a ti se converterão. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua louvará altamente a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios e a minha boca entoará o teu louvor, pois não desejas sacrifícios, senão eu os daria. Tu não te deleitas em holocaustos. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado, a um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Faze o bem a Sião, segundo a tua boa vontade. Edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas. Então se oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmo 114.
Quando Israel saiu do Egito e a casa de Jacó de um povo de língua estranha, Judá foi seu santuário, Israel seu domínio. O mar viu isto e fugiu. O Jordão voltou para trás. Os montes saltaram como carneiros e os outeiros como cordeiros. Que tiveste tu, ó mar, que fugiste, e tu, ó Jordão, que voltaste para trás? Montes, que saltastes como carneiros e outeiros como cordeiros? Treme, terra, na presença do Senhor, na presença do Deus de Jacó, o qual converteu o rochedo em lago de águas e o seixo em fonte de água. Salmo 115. Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome. Dá glória, por amor da tua benignidade e da tua verdade. Porque dirão os gentios, onde está o seu Deus? Mas o nosso Deus está nos céus. Fez tudo o que lhe agradou. Os ídolos deles são prata e ouro, obras das mãos dos homens. Têm boca, mas não falam. Olhos têm, mas não veem. Têm ouvidos, mas não ouvem. Narizes têm, mas não cheiram. Têm mãos, mas não apalpam. Pés têm, mas não andam. Nem som algum sai da sua garganta. A eles se tornem semelhantes os que os fazem, assim como todos os que neles confiam. Israel, confia no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Casa de Arão, confia no Senhor, Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Vós, os que temeis ao Senhor, confiai no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. O Senhor se lembrou de nós, Ele nos abençoará. Abençoará a casa de Israel, abençoará a casa de Arão. Abençoará os que temem ao Senhor, tanto pequenos como grandes. O Senhor vos aumentará cada vez mais, a vós e a vossos filhos. Sois benditos do Senhor, que fez os céus e a terra. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra a deu aos filhos dos homens. Os mortos não louvam ao Senhor, nem os que descem ao silêncio. Mas nós bendiremos ao Senhor, desde agora e para sempre. Louvai ao Senhor. Boa noite, que bom ter você aqui. Eu sou a Rafa, e hoje vou te guiar nesta meditação cristã para dormir na presença do Pai. Para começarmos, encontre um lugar confortável para se deitar e descansar. Repouse sua cabeça sobre um travesseiro. Esvazie sua mente e seu coração de pensamentos ruins e comece a se concentrar em Jesus. Respire lentamente e relaxe seus músculos. Lembre-se de que não existe um momento determinado para que você durma. Apenas relaxe e permita que Deus trabalhe nisso. Entregue-se ao descanso. Caso você durma na metade da nossa meditação, você poderá voltar neste mesmo vídeo ou acessar pelo app. Deixaremos salvo para você sempre retornar quando desejar. Hoje vamos focar em falar sobre o amor. Se você não se sente amado em alguma parte da sua vida, lembre-se de que Cristo morreu por amor a você, sem que você tivesse nascido ainda. Ele apenas te amou, sem pedir nada em troca, sabendo que você jamais mereceria esse amor. Se ele tivesse levado em conta algo de valor que pudéssemos dar para ele, para compensar sua obra, ele jamais teria se sacrificado. Ele morreu até mesmo pela vida daqueles que o crucificaram. Como vemos em Atos 2, versos 22 ao 27. Israelitas, ouçam estas palavras. Jesus de Nazaré foi aprovado por Deus diante de vocês por meio de milagres, maravilhas e sinais que Deus fez entre vocês por intermédio dele. Como vocês mesmos sabem, este homem lhes foi entregue por propósito determinado e pré-conhecimento de Deus, e vocês, com a ajuda de homens perversos, o mataram, pregando-o na cruz. Mas Deus o ressuscitou dos mortos, rompendo os laços da morte, porque era impossível que a morte o retivesse. A respeito dele, disse Davi, eu sempre via o Senhor diante de mim, porque ele está à minha direita, não serei abalado. Por isso, o meu coração está alegre e minha língua exulta. O meu corpo também repousará em esperança, porque tu não me abandonarás no sepulcro, nem permitirás que o teu santo sofra decomposição. As características do amor verdadeiro são divinas. A Bíblia traz diversas vezes em suas histórias como o amor é alguém e não algo.
e esse alguém é Deus. Muitas vezes buscamos esse amor em coisas, momentos ou pessoas, mas o amor não está em algum lugar. Um endereço que escrevemos em um aplicativo e vamos de carro ao destino. Esse sentimento é um estilo de vida que mora em alguém e esse alguém mora em você. Respire lentamente. Sinta seu corpo pesar sobre sua cama. Descanse nessa verdade. Peça por mais de Deus em seu quarto. Que nesta noite você possa experimentar mais e mais da presença do Senhor. Ore por excelência em amar. Que você se desenvolva nessa área. E por mais complicado que pareça em alguns momentos, que o amor seja a verdade absoluta e frequente em sua vida. Amar requer maturidade, mas amar também nos amadurece, nos desenvolve para um amor divino e sobrenatural, onde perdoamos, aceitamos, cuidamos uns dos outros e nos sacrificamos pelo próximo. Existem 4 tipos de amor citados na Bíblia. O ágape, que é o amor perfeito e incondicional, o amor de Jesus. Esse amor diz mais sobre quem ama do que sobre quem é amado, pois é uma decisão de entrega pelo outro. É um amor paciente, sacrificial, que nunca acaba, independentemente da quantidade de motivos que ele tenha para se cessar. É o amor que permanece, o amor que Deus nos desafia a termos uns pelos outros. Outro tipo é o amor filos. Em algumas traduções, definimos como o amor fraternal, que é o que construímos com os amigos, um amor de afinidade, de partilhar. Não é incondicional, mas surge quando nos conectamos com outras pessoas que têm gostos ou propósitos parecidos com os nossos. Tem também o amor eros, exclusivo entre um casal. É sobre intimidade e desejo. É sobre uma ligação além do carnal, mas também espiritual. E por último, mas não menos importante, tem o amor storge, que é o amor de família. As ligações de sangue permitem a existência desse amor especial, que nos une por características, experiências, vivências e tudo o que faz parte da nossa vida com pessoas ligadas a nós desde o nosso nascimento. Deus nos chama para sermos filhos. O Pai deseja que nós experimentemos esse amor familiar, de convivência e destinos compartilhados, todos em uma família celestial. Respire lentamente. Recorde detalhes do seu dia que revelam que você foi amado e guardado. Lembre-se de momentos de sua semana em que você pôde sentir a mão de Deus contigo, trazendo algum livramento ou proteção. Permita-se descansar e repouse profundamente. Seja qual for o âmbito da sua vida que esteja te preocupando hoje, existe um amor presente nessa área. E seja qual for o amor, lembre-se da passagem de 1 Coríntios 13. Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como o sino que ressoa ou como o prato que retine. O amor é paciente, o amor é bondoso, tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Assim, permanecem agora estes 3, a fé, a esperança e o amor. O maior deles, porém, é o amor. Permita-me orar por você. Pai, queremos aprender a reconhecer quem o Senhor verdadeiramente é. Que possamos compreender que todas as promessas a respeito de sermos amados em todos os momentos e situações foram asseguradas por Ti em Tua palavra. Que possamos tomar posse e nos permitirmos viver o amor ágape com o qual o Senhor nos ama. Nos leve a amar as pessoas ao nosso redor, assim como nós somos amados por Ti. Que consigamos viver cada tipo de amor de forma equilibrada, sabendo colocar o amor por Ti acima de tudo. Oro também pela noite de sono de cada um que me ouve nesse momento. Que seja uma noite de renovo, restauração e preparação para um novo dia que virá com muita energia e esperança. Nos abençoe, Pai. Traga segurança e conforto para cada um dos Teus filhos. É no nome de Jesus que oro. Amém.
Gostaria que você focasse nesse momento no quanto Deus te ama. As situações da vida podem trazer uma insegurança sobre esse amor. Pensamos muitas vezes apenas em como falhamos com Deus. E achamos que, por esse motivo, Ele deixará de nos amar. Mas esse tipo de pensamento é deixar de crer em tudo que o Pai já deixou escrito para nos lembrar do seu amor. Ele sempre vai te dizer eu te amo, com um ponto final na frase. Nunca vai existir uma vírgula para um porém. Nunca vai haver um eu te amo, mas... O amor dele não muda. Tem um trecho de um dos livros do Max Lucado que diz: o amor de Deus nunca cessa, nunca. Embora o desdenhemos e o ignoremos e o rejeitemos e o desprezemos e o desobedeçamos, ele não irá mudar. O nosso mal não poderá diminuí-lo. Nossa bondade não poderá aumentá-lo. A nossa fé não o merece mais do que a nossa estupidez o coloque em xeque. Deus não nos ama menos se nós falharmos, ou mais se tivermos sucesso. O amor de Deus nunca cessa. João 1, verso 14, traz a seguinte passagem. E o Verbo se fez carne, e habitou entre nós, e vimos a sua glória, como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e verdade. Deus não é um pai de reticências. Ele não é um pai de talvez ou porém. Ele é um Deus de respostas, objetivos bem determinados e sonhos bem desenhados. Ele e sua palavra nunca mudam. Ele não precisa terminar uma frase colocando uma incerteza. Ele é o Verbo e isso carrega certeza. Deus é eterno, imutável e não é homem para mentir. Trazer à mente essas características dele torna mais fácil nos lembrarmos de que sua palavra é verdadeira, não muda e permanece para sempre. Jesus respondeu: você não me conhece, Filipe, mesmo depois de eu ter estado com vocês durante tanto tempo? Quem me vê, vê o Pai. Como você pode dizer, mostra-nos o Pai? Você não crê que eu estou no Pai e que o Pai está em mim? As palavras que eu lhes digo não são apenas minhas. Pelo contrário, o Pai que vive em mim está realizando a sua obra. Creiam em mim. Quando digo que estou no Pai e que o Pai está em mim, ou pelo menos creiam, por causa das mesmas obras. João 14, versos do 9 ao 11. Vou ler mais passagens bíblicas enquanto você adormece na presença do Pai. Salmos 31. Em ti, Senhor, confio. Nunca me deixes confundido. Livra-me pela tua justiça. Inclina para mim os teus ouvidos. Livra-me depressa. Sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam. Pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo meu espírito. Tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas. Eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias, e não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado. Consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre, porque a minha vida está gasta de tristeza e os meus anos de suspiros. A minha força decai, por causa da minha iniquidade, os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos, e horror para os meus conhecidos. Os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles como um morto. Sou como um vaso quebrado, pois ouvi a murmuração de muitos. Temor havia ao redor, enquanto juntamente consultavam contra mim. Intentaram tirar-me a vida. Mas eu confiei em ti, Senhor, e disse: tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos. Livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem.
Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tuas misericórdias. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado. Deixa confundidos os ímpios e emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas más, com soberba e desprezo contra o justo. Ó, quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual operaste para aqueles que em ti confiam, na presença dos filhos dos homens. Tu os esconderás no secreto da tua presença. Dos desaforos dos homens, encobri-los-ás em um pavilhão, da contenda das línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa sua misericórdia para comigo em cidade segura. Pois eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos. Não obstante, tu ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a ti clamei. Amai ao Senhor, vós todos que sois seus santos. Porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos e Ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. João 14. Não se turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vo-lo teria dito. Vou preparar-vos lugar, e quando eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Mesmo vós sabeis para onde vou, e conheceis o caminho. Disse-lhe Tomé, Senhor, nós não sabemos para onde vais, e como podemos saber o caminho? Disse-lhe Jesus, eu sou o caminho, e a verdade, e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Se vós me conhecesseis a mim, também conheceríeis a meu Pai. E já desde agora o conheceis, e o tendes visto. Disse-lhe Filipe, Senhor, mostra-nos o Pai, o que nos basta. Disse-lhe Jesus, estou há tanto tempo convosco e não me tendes conhecido, Filipe. Quem me vê a mim, vê o Pai. E como dizes tu, mostra-nos o Pai? Não crês tu que eu estou no Pai e que o Pai está em mim? As palavras que eu vos digo, não as digo de mim mesmo, mas o Pai que está em mim é quem faz as obras. Crede em mim que estou no Pai e o Pai em mim. Crede-me ao menos, por causa das mesmas obras. Na verdade vos digo que aquele que crê em mim também fará as obras que eu faço, e as fará maiores do que estas, porque eu vou para o meu Pai. E tudo quanto pedirdes, em meu nome eu o farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu o farei. Se me amais, guardai os meus mandamentos, e eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito de verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece, mas vós os conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. Ainda um pouco e o mundo não me verá mais, mas vós me vereis, porque eu vivo e vós vivereis. Naquele dia conhecereis que estou em meu Pai, e vós em mim, e eu em vós. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. Disse-lhe Judas, não o Iscariotes, Senhor, de onde vem que te has de manifestar a nós e não ao mundo? Jesus respondeu e disse-lhe, se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele, e faremos nele morada. Quem não me ama não guarda as minhas palavras. Ora, a palavra que ouvistes não é minha, mas do Pai que me enviou. Tenho-vos dito isto, estando convosco. Mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, esse vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Deixo-vos a minha paz vos dou. Não vo-la dou como o mundo dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Ouvistes que eu vos disse, vou e venho para vós. Se me amasseis,
Certamente exultaríeis, porque eu disse, vou para o Pai, porque meu Pai é maior do que eu. Eu vou-lo disse agora, antes que aconteça, para que, quando acontecer, vós acrediteis. Já não falarei muito convosco, porque se aproxima o príncipe deste mundo, e nada tem em mim. Mas é para que o mundo saiba que eu amo o Pai, e que faço como o Pai me mandou. Levantai-vos, vamo-nos daqui. 1 Coríntios 13. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, e não tivesse amor, seria como metal que soa, ou como sino que tine. E ainda que tivesse o dom de profecia, e conhecesse todos os ministérios e todo o conhecimento, e ainda que tivesse toda a fé de maneira tal que transportasse os montes, e não tivesse amor, nada seria. E ainda que distribuísse toda a minha fortuna para sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno. O amor não é invejoso. O amor não trata com leviandade, não se ensoberbece, não se porta com indecência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita mal. Não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha, mas havendo profecias serão aniquiladas. Havendo línguas, cessarão. Havendo conhecimento, desaparecerá. Porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, então o que o é, em parte será aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, pensava como menino. Mas, logo que cheguei a ser homem, acabei com as coisas de menino. Porque agora vemos por espelho em enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor, estes três. Mas o maior destes é o amor. Salmos 22. Deus meu, Deus meu, por que me desamparaste? Por que te alongas do meu auxílio e das palavras do meu bramido? Deus meu, eu clamo de dia, e tu não me ouves. De noite não tenho sossego. Porém, tu és santo, tu que habitas entre os louvores de Israel. Em ti confiarei, nossos pais confiaram, e tu os livrastes. A ti clamaram e escaparam, em ti confiaram, e não foram confundidos. Mas eu sou verme, não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. Todos os que me veem zombam de mim, estendem os lábios e meneiam a cabeça, dizendo, confiou no Senhor que o livre, livre-o, pois nele tem prazer. Mas tu és o que me tiraste do ventre, fizeste-me confiar, estando aos seios da minha mãe. Sobre ti fui lançado, desde a madre. Tu és o meu Deus, desde o ventre da minha mãe. Não te alongues de mim, pois a angústia está perto e não há quem ajude. Muitos touros me cercaram, fortes touros de Bazã me rodearam. Abriram contra mim suas bocas, como um leão que despedaça e que ruge. Como água me derramei, e todos os meus ossos se desconjuntaram. O meu coração é como cera, derreteu-se no meio das minhas entranhas. A minha força se secou como um caco, e a língua se me pega ao paladar, e me puseste no pó da morte. Pois me rodearam cães, o ajuntamento de malfeitores me cercou. Transpassaram-me as mãos e os pés. Poderia contar todos os meus ossos, eles vêm e me contemplam. Repartem entre si as minhas vestes, e lançam sorte sobre a minha roupa. Mas tu, Senhor, não te alongues de mim. Força minha, apressa-te em socorrer-me. Livra a minha alma da espada e a minha predileta da força do cão. Salva-me da boca do leão. Sim, ouviste-me das pontas dos bois selvagens. Então declararei o teu nome aos meus irmãos. Louvar-te-ei no meio da congregação. Vós que temeis ao Senhor, louvai-o. Todos vós, sementes de Jacó, glorificai-o e temei-o todos vós, sementes de Israel.
porque não desprezou nem abominou a aflição do aflito, nem escondeu dele o seu rosto. Antes, quando ele clamou, o ouviu. O meu louvor será de ti, na grande congregação. Pagarei os meus votos perante os que o temem. Os mansos comerão e se fartarão. Louvarão ao Senhor os que o buscam. O vosso coração viverá eternamente. Todos os limites da terra se lembrarão e se converterão ao Senhor. E todas as famílias das nações adorarão perante a tua face, porque o reino é do Senhor, e ele domina entre as nações. Todos os que na terra são gordos comerão e adorarão, e todos os que descem ao pó se prostrarão perante ele. E nenhum poderá reter viva a sua alma. Uma semente o servirá, será declarado ao Senhor a cada geração. Chegarão e anunciarão a sua justiça ao povo que nascer, porquanto ele o fez. Oração para não sermos uma igreja ensimesmada. Boa noite, meu irmão, boa noite, minha irmã. Boa noite, jovem, criança, adolescente, meu irmão, minha irmã. Casados, solteiros, viúvos, viúvas, quem sabe, de uma idade madura avançada. Pessoas que estão em processo de separação, pessoas que estão ainda noivos, perto de casar, divorciados, solteiros, separados. Não importa a sua condição. Boa noite, meu irmão e minha irmã. Você que ora conosco aqui diariamente é bem-vindo, é bem-vinda a mais uma oração da noite. Nós que juntos formamos, compomos a Igreja do Senhor na Terra, o corpo de Cristo, que é formado por irmãos e irmãs de todas as tribos, raças, línguas, povos, nações, nesse tempo e de todos os tempos. Nós que somos igreja viva, corpo do Senhor na terra. Quero convidá-los nessa noite, antes de dormirmos, para orarmos, pedindo ao Senhor que Ele não nos deixe ser. Pedindo ao Senhor para não sermos uma igreja fechada, ensimesmada, que só olha para o seu umbigo, que só pensa nas suas necessidades, que se retroalimenta, que é fechada para o seu entorno, que não anuncia o Evangelho, que não fala das boas novas, que não traz para o seu meio, para o seu convívio, pessoas que precisam muito daquilo que temos desfrutado abundantemente na presença e na casa do Senhor. Aliás, uma igreja saudável é uma igreja aberta, voltada para fora, que olha para fora, que anuncia o reino, que faz missões, que evangeliza, que prega a tempo e fora de tempo, que cumprem o papel de proclamação, uma das razões pela qual a igreja existe nessa terra, para anunciar o reino de Deus, as boas novas do Evangelho. Meu irmão e minha irmã, eu quero orar sobre isso contigo hoje à noite. E antes, convido você a refletir comigo no texto de 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 3. E depois vamos orar. 2 Coríntios 4, 3. Mas, se ainda o nosso evangelho está encoberto, para os que se perdem, está encoberto. Oh Senhor, que pesado é esse texto. Que desafiador. Se nossa luz só brilha de dia, ela não faz diferença. No entanto, estamos cercados de trevas, cercados de densas e tenebrosas trevas, de pessoas que não te conhecem. E se encobrimos a nossa luz, Senhor, se não acendemos ela no meio das trevas, para que resplandeça o teu evangelho, isso significa que aqueles que estão se perdendo estão sendo privados do acesso à tua luz, ao teu evangelho, à tua vida. Senhor, nós te pedimos perdão se temos sido estas pessoas, pessoas que encobrem a luz, pessoas que não brilham nas trevas. Se temos sido uma igreja voltada para nós mesmos, que gastamos todo o nosso tempo, toda a nossa energia, todas as nossas reuniões, pautas, dinheiros, orçamentos, esforços, equipamentos, infraestrutura, todos os nossos recursos, nossa formação, nossos dons e talentos, somente entre nós, para nós, com celebração, com comunhão. Isso não é errado, mas não é o todo, não é a essência da razão de sermos igreja, Senhor. Nós oramos para que o Senhor nos volte para fora,
Que tudo aquilo que fazemos, Senhor, seja aberto. Como dizem em alguns lugares, que sejamos uma igreja sem paredes. Que não há limites, não há barreiras para que as pessoas cheguem. Nem para que os que estão dentro saiam para fora para buscar outras pessoas, para anunciar o teu reino, para expor, ó Deus, esse convite maravilhoso, para tirar as pessoas das trevas, da escuridão e virem para o reino da luz. Oramos para que sejamos uma igreja que vive, que planeja, que pensa, que orça, que atua, que faz tudo voltado para fora, voltados para fora. Esse é o nosso chamado, Senhor. Se o nosso evangelho ainda está encoberto, ele está encoberto para aqueles que se perdem diariamente, Senhor, nossos vizinhos, aquelas pessoas que andam conosco nos ônibus, nos transportes, nas conduções, nossos amigos de trabalho. Diariamente, Senhor, essas pessoas estão passando nos nossos caminhos, esbarrando os nossos ombros, entrando nos elevadores conosco, sentando ao nosso lado. Pode ser que seja o último dia de vida delas. Pode ser que elas faleçam, não cheguem, Senhor, ao final da semana, do mês. Pode ser que nunca mais vamos encontrá-las, encontrá-los. E nós, tendo a oportunidade de anunciar-lhes, ó Deus, a chance da salvação, da eternidade, da solução de todos os seus problemas, nos omitimos, calamos, somos indiferentes, estamos às vezes tão focados nas nossas rotinas, agendas, tempos, afazeres. Senhor, não pode ser assim, não deveria ser assim, não era para ser assim. Aonde perdemos a mão, onde paramos, ó Deus, de prestar atenção no próximo, nas cidades, nos bairros, nos empregos, nos transportes, nas rotinas diárias, por que não incluímos aqueles que precisam do teu amor? O Senhor tem o poder de mudar todas as situações, restaurar casamentos, libertar drogados, tirar pessoas do alcoolismo, restaurar, Senhor Jesus amado, relacionamentos quebrados, de curar o enfermo físico, o enfermo da alma, o deprimido, o ansioso, o acelerado, aquele que sofre de pânico, os que têm transtornos, compulsões. Deus, qual é a solução que não há em ti? Qual a falta que alguém tem estando na tua presença? E nós somos o caminho, o passaporte, a porta, o meio pelo qual essas pessoas podem ir a ti. E nós temos negligenciado isso muitas vezes. Eu te louvo, Deus, porque há pessoas que vivem para fora, vivem para os de fora, entenderam isso já que eu oro há muito tempo, e eu oro para que essa oração afete menos pessoas possível, no sentido de que elas já cumprem esse chamado, esse olhar para fora, mas eu receio também em ti, e o Senhor é quem sabe isso de fato, Deus, que a maior parte das pessoas vivem para si, são ensimesmadas. Muda essa cultura, essa mentalidade, esse jeito de ser, de viver, de tentar se expressar como igreja, Deus. Ajuda-nos a olhar para aqueles, ó Deus, que estão à margem do caminho, estão distantes de ti, que precisam de uma palavra, de um estímulo, de um ânimo, de um socorro, de uma ajuda, de uma oração, da tua misericórdia. Nós buscamos ao Senhor. Enquanto oramos, ó Deus, para sermos uma igreja que não seja em si mesmada, estamos orando por nós mesmos, porque nós somos a tua igreja. Não estamos orando por um prédio, por um CNPJ, por uma placa, por uma denominação. Não, Senhor, essas são expressões jurídicas, físicas, patrimoniais, quem sabe, logísticas, de logradouros, daquilo que é realmente a tua igreja, que são as pessoas. Talvez esses lugares, ó Deus, expressem ela diante da lei dos homens, ou abriguem o ajuntamento da igreja verdadeira, que são pessoas, homens, mulheres, somos nós aqui. E então é sobre nós essa oração, Deus. Gente que busca de ti sair do egoísmo, do egocentrismo, de termos a nós mesmos no centro de tudo, de só pensarmos em nós, de queremos aquela coisa que, aquele evento, aquela celebração, aquela coisa de lacrar, de fazer melhor, de ganhar o aplauso. Não seja esse o nosso caso, Senhor. Enquanto muitos estão se perdendo, porque o nosso evangelho está encoberto para eles, muitas vezes nós estamos aqui, como diz aquela profecia antiga, dormindo na luz, enquanto as pessoas dormem nas trevas. Muda essa realidade, Senhor, onde chega essa oração. Starta processos, ó Deus, para nos voltarmos e vivermos para os que se perdem, para os que estão nas trevas, para os que estão fora, no nosso entorno, perto, muito perto, longe, em muitos lugares. Oramos por essa igreja, Pai,
em nome de Jesus. Meu irmão e minha irmã, tenha uma noite reparadora, preciosa de sono, uma noite abençoada. Até a próxima oração. Oração pelos que iniciam novos desafios. Boa noite, meu irmão. Boa noite, minha irmã. Vamos orar para que Deus seja conosco. Vamos orar por vocês. Vamos orar por nós mesmos. Vamos orar por amigos, familiares, pelas nossas igrejas, casas, empresas, empregos, negócios, posições e pelos novos desafios que se iniciam agora. Muitos de nós estamos em novos tempos de vida, iniciando novos ciclos, novas responsabilidades, tarefas dadas por Deus. Para muitos, no que diz respeito à sua humanidade, às suas carreiras profissionais conquistadas com muito suor, esforço. Para outros, no campo ministerial, fruto de um chamado, de uma vocação, de um caminhar de Deus, de um plano e um projeto que Ele tem para ti e para aquilo que te diz respeito direto ou indiretamente. Nós estamos diante de grandes oportunidades e muitos que oram aqui comigo nessa noite vão iniciar novos desafios. Então vamos orar e pedir para que Deus seja conosco, para que Deus seja comigo, para que Deus seja contigo. Sê comigo, ó Deus. Antes eu quero convidá-los a refletirem, relembrarem do texto conhecidíssimo de Josué, que esteve nessa posição de iniciar um tempo novo, um desafio novo. Josué capítulo 1, versículo 9. Não te mandei eu? Esforça-te e tem bom ânimo. Não temas, nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo por onde quer que andares. Ó Deus, o Senhor tem nos enviado, nos levantado, nos dado condição. A tua palavra diz que é o Senhor quem nos dá força para adquirirmos riquezas. Como Daniel orou, são em tuas mãos que está o engrandecer, o dar força a tudo. É o Senhor quem levanta, é o Senhor quem abate, é o Senhor que faz o homem se levantar do pó, do monturo e se assentar entre os príncipes. Deus, é o Senhor quem prospera, que engrandece, quem abate, quem põe, quem tira. Nas carreiras profissionais, na vida secular, na vida eclesiástica, no serviço do ministério. Se essas modificações, alterações, caminhos são feitos por articulações humanas, são pífias, fracas, são políticas, no pior sentido dessa palavra, porque há bom sentido para essa palavra sim, são falíveis, medíocres. No entanto, Senhor, quando é o Senhor quem faz, aí há bênção, há prosperidade, aí se cumpre o engrandecer e o dar força a tudo. Quando é o Senhor quem manda, como foi com Josué, então, Senhor, nós queremos cumprir o Teu esforça-te para nós e tomar posse dessa palavra aqui hoje, enquanto oramos, o bom ânimo, o fôlego de vida, a unção do Teu Espírito, o ânimo que vem de Ti. Nós não vamos temer, nem nos espantar, por maior que seja o desafio, Senhor, crendo que o Senhor é conosco por onde quer que andemos. Eu quero abençoar homens e mulheres, ó Deus, que amanhã, quando acordarem, iniciarão novos desafios, ou que já estão neles. Homens e mulheres, ó Deus, que têm sido levantados, fortalecidos, forjados, aperfeiçoados, amadurecidos, trabalhados por Ti ao longo do tempo, das situações. Homens e mulheres, ó Deus, que dependem de Ti, que não fazem nada sem Te consultar. Homens e mulheres, ó Deus, que assim como Moisés orou e disse que o Senhor não o fizesse passar dali se a Tua presença não fosse com ele. Homens que não prescindem da Tua graça, do Teu conselho e sabedoria, da Tua direção. Homens e mulheres, ó Deus, que são dependentes, confiantes no Senhor, cuja força está em Ti, cuja força vem do nosso Deus, do Teu trono, que não confiam em si mesmos. Ó Deus, nós oramos para que novos começos em pessoas nestas condições sejam prósperos, vitoriosos, abençoados
E portanto, Senhor, ajuda que os pés dessas pessoas não se desviem para a direita nem para a esquerda, mas que, assim como foi com Josué, esses homens e mulheres cuidem para não deixar de cumprir nada do que a Tua palavra tem dito, instruído, orientado. Pai, nós oramos pelos novos desafios que se iniciam na vida dos Teus filhos e filhas. Seja pequeno desafio, seja grande desafio. Que os que estão nos pequenos desafios, ó Deus, entendam que para serem postos sobre o muito, precisam ser fiéis no pouco. E que os que estão nos grandes desafios reconheçam, Senhor, que força, sabedoria, graça vem do Senhor e, portanto, não precisam de andar na Tua dependência. Oramos para que o início dessas caminhadas e dos projetos e das posições e dos cargos e das condições e das construções, edificações, jornadas sejam cheios da Tua presença e os primeiros passos sejam dados segundo a Tua instrução. Que ninguém abra mão. Assim como foi o Senhor na peregrinação, quando o povo saiu do Egito, indo em caminho, em direção à terra prometida, Tua palavra diz que de dia Tua nuvem ia guiando eles. O Senhor não tirou a coluna de nuvens de dia, nem a coluna de fogo de noite. Pai, que nas noites da vida, nas trevas, nas lutas, o Senhor esteja lá com o Teu fogo guiando, e de dia ser os testemunhos, as testemunhas, a tão grande nuvem de testemunhas que nos guia, os heróis da fé, os homens e mulheres da Tua palavra, aqueles que nos lideram, sejam um guia para os nossos caminhos. Ajuda-nos, ó Deus, a sermos pautados pelos conselhos que vêm do Senhor e não andarmos, ó Deus, somente na força do nosso braço. Nós não confiamos em carros e em cavaleiros, nós confiamos no Senhor. Então abençoa, Senhor, todos aqueles que iniciam novos desafios, mudanças de cidade, de endereço, não só relacionado a carreiras, mas desafios no ministério, desafios, ó Deus, nas escolas, nos estudos, nas empresas, nas sociedades, nas parcerias, nos projetos, nas viagens, desafios de mudanças de hábito, desafios no casamento, desafios, ó Deus, de reconciliação, de restauração, de reconstrução, seja qual for a natureza, espécie, tamanho, volume, intensidade, densidade, Senhor, dos desafios, se eles forem, Senhor, corretos, se eles forem, Senhor, viáveis, para que ninguém fique em ilusões, se eles forem, Senhor, oportunos, esse foi o tempo, e coisas que dá para ser feito, exequíveis, então que o Senhor abençoe, Pai, o Teu povo nos novos desafios, dá o plano, dá o dia a dia, dá o detalhamento, dá o projeto completo. Que todos concluam o que começaram a construir e sempre atribuam glória e honra a Ti, Senhor. Eu Te louvo por esse tempo e esse tema de oração nessa noite. Estamos orando aqui, Senhor, pelos que iniciam novos projetos. E Te agradecemos que o Senhor é o Deus do começo e do fim, de perto e de longe. Sê conosco, ó nosso Deus. Obrigado por essa noite de oração. Amém, aleluia, amém. Durma em paz, durma com Deus. Até a próxima oração noturna. Deus te abençoe. Boa noite. Oração por criatividade na tarefa da proclamação. Boa noite, meu irmão. Boa noite, minha irmã. Boa noite, prezado ouvinte. Boa noite, prezada ouvinte. Você que já está aí terminando as atividades de mais um dia, dia corrido, dia de talvez folga, tranquilidade para alguns, mas para outros, certamente de trabalho. Talvez você tenha tido um dia alegre, feliz, satisfatório. Esteja aí com aquela sensação de paz, de realização. Mas é possível também que muitos que oram aqui conosco estejam terminando um dia na qual você pensou várias vezes: por que esse dia não termina logo? Seja qual for a tua condição, quero clamar o renovo de Deus sobre a sua vida nessa noite, dizer que é muito bom reencontrá-lo, reencontrá-la, e convidá-lo agora para parar tudo e orarmos ao Senhor. Vamos orar hoje para que Deus nos traga, criatividade, inteligência, ideias, recursos, planos, enquanto cumprimos a tarefa de proclamação do Evangelho. Que possamos falar de Jesus com inteligência e com todos os recursos possíveis, para com ordem, decência, elegância, educação, respeito e de uma forma brilhante a gente consiga alcançar o coração das pessoas. A gente consiga tocar o sábio, o erudito e o leigo, o neófito,
o bruto de entendimento, para que a gente consiga falar de igual para igual em todos os níveis, com todas as pessoas. A Bíblia diz que nem os loucos errarão o caminho, que possamos comunicar a mensagem do Evangelho, cumprir o papel de proclamação da igreja de uma forma criativa, em lugares fechados, difíceis, em lugares de altíssimo rendimento, performance, de gente intelectualizada, cheia de cultura, ou de gente leiga, que carece de conhecimento das coisas, nos grandes centros, nas periferias, nas áreas rurais, no campo, nas montanhas, na praia, em todas as culturas, entre todas as tribos urbanas. Que Deus nos dê graça para falar do amor dele com inteligência. Vamos ler o Evangelho de Lucas, capítulo 21, versículo 15, que diz: porque eu vos darei boca e sabedoria, a que não poderão resistir, nem contradizer, todos quantos se opuserem. Esse mesmo texto, em outra tradução, diz assim: porque eu lhes darei palavras de sabedoria, que os seus inimigos não poderão resistir nem negar. Vamos orar? Senhor Jesus, nós clamamos pelo teu socorro, pela tua capacitação, pela tua condição, pela tua sabedoria, pelo teu agir em nossa mente, em nosso ser, em nosso intelecto, pedindo que o Senhor nos capacite e nos dê criatividade, recursos, ideias, meios, atitudes, formas de falar do teu amor, Senhor, de falar da tua vida, de te apresentar. Nós não precisamos, ó Deus, convencer ninguém. A tarefa de convencimento é tua, é do teu Espírito, que é quem convence o homem do pecado, do juízo, da justiça. Mas é nosso papel, é nosso dever. Para isso estamos aqui, Senhor, apresentar a ti, proclamar, gritar aos quatro cantos que o Senhor é rei, é bondoso, é misericordioso, que o Senhor morreu no nosso lugar, que o Senhor venceu a morte, o pecado, o mundo, que o Senhor conquistou salvação e vida eterna para nós, que o Senhor pode nos dar uma vida boa, alegre, feliz aqui e na outra vida, eternidade e paz, no reino que jamais terá fim, que tudo isso aqui é um teste, é um curto, é algo pequenino, é um curto espaço, é algo pequenino diante daquilo que está por vir, o eterno, que não tem fim, o que é glorioso, é incomensurável. Deus, o Senhor tem chamado a humanidade para esse lugar, mas há tantas ideias, correntes, filosofias, tanta incredulidade, tanta decepção, tanta frustração, tanto ceticismo, tanto materialismo, hedonismo, egoísmo, tanta indiferença, Senhor, tanta mentira, tanta espécie de ventos de doutrina, tantas vozes e nenhuma delas é sem significação, tantos dizeres, tanta contradição, tantos escândalos, Deus, as pessoas estão confusas, muitas, ó Deus, cheias de aversão àquilo que se chama de evangelho. Há lugares também duros, de difícil acesso, níveis, lugares, esferas, e é sobre isso, Deus, sobre esse caos que oramos, para que o Senhor não nos deixe, Senhor, ficarmos parados, nem inertes, nem indiferentes, nem assustados, nem nos sentindo, Senhor, impossibilitados de atuar nesses contextos. Ao contrário, clamamos o Senhor, inteligência, espírito de inteligência, de criatividade, de sabedoria, para entrarmos, ó Deus, em todos os lugares e apresentarmos um padrão de vida bíblico, coerente, honesto, cheio de amor, misericórdia, felicidade, paz, recursos em ti, cheio de soluções, de autoridade, de mover sobrenatural. Mas queremos fazer isso não de uma maneira arrogante, intransigente, não de uma maneira vil, tirana, dura, que mais afasta do que atrai. Me lembro que a tua palavra diz que a igreja de Atos caía na graça e simpatia do povo, e a cada dia o Senhor acrescentava os que iam ser salvos, os que o Senhor ia salvando. Meu Deus, ajuda-nos a ter essa mesma graça para entrar e sair, e não sermos antipáticos, arrogantes, donos da verdade, invasivos, mas dá-nos, ó Deus, toda a condição, toda a criatividade para cumprirmos bem essa tarefa da proclamação para cada pessoa, respeitando a individualidade, o momento,
o intelecto, o nível, o estado, a idade, a linguagem de cada um, que a sua igreja se supere, tua igreja, Senhor, que te tem, que é templo do teu Espírito Santo, e no Senhor está toda a criação, todo o poder criador, inovador, toda a mudança, toda a transformação, tudo que é novo vem de ti. Nós é que estamos defasados, desatualizados, a humanidade, por mais moderna que seja e contemporânea, mas ela é que está sempre atrás. O Senhor é o Deus de eternidade a eternidade, o Senhor é o começo e o fim, o Senhor muda, o Senhor cria, não há nada de mais tecnológico, inovador do que o Senhor. Então, Deus, é essa capacitação que te pedimos aqui, e por isso que nós oramos junto com o teu povo nessa noite, para que o Senhor mova em nós, Pai, ideias, jeitos, formatos, meios, métodos diferentes, impensados ainda. Tudo isso, Senhor, não para glorificar o meio, o canal, mas para fortalecer, viabilizar, entregar a mensagem, para abençoar, Senhor, pessoas em todos os lugares, as mais diferentes pessoas. Pai, que ninguém fique de fora, à margem do caminho, por nossa incompetência, Senhor, na tarefa da evangelização. O Senhor nos comissionou, o Senhor nos enviou, nos capacita, Senhor, nos dá essa criatividade, Pai, que tanto precisamos enquanto indivíduos, cristãos, homens e mulheres teus, enquanto igreja, enquanto organizações. Nos ajuda, Senhor, na construção, Senhor, de formatos, maneiras de lícitos e bíblicos de te anunciar com amor e inteligência. Obrigado, Deus, por esse tempo aqui na tua presença. Dá paz aos teus filhos enquanto dormem. Os recupera, os fortalece para o dia de amanhã. Ou se estão orando, Senhor, já de dia, após terem acordado, dá um tempo de vitória hoje. Muda o paradigma, a mentalidade. Que sejam prósperos e guardados por ti em tudo que fizerem. Nós abençoamos esse povo que tem orado conosco, a qual temos aprendido a amar. Muito obrigado por esse tempo na tua presença, Senhor. Amém. Oração por um coração sem maus caminhos. Boa noite, meu irmão. Boa noite, minha irmã. Olá, prezado ouvinte. Olá, prezada ouvinte. Boa noite a você que chegou nesse canal pela primeira vez. Não conheci ainda o canal do YouTube da Bíblia JFA Offline. Quero dizer que é um privilégio para nós participarmos do teu momento de oração, de orar, de podermos orar juntos. E você, meu irmão e minha irmã, que já são companheiros fiéis, diários, gente que persevera aqui em oração, recebam o nosso abraço. Sempre é uma alegria estar contigo. Eu não me canso de registrar isso. Quero que você fixe essa ideia no teu coração. Nossa motivação é abençoar a tua vida, edificar a sua fé. É construirmos juntos uma espiritualidade, uma fé saudável, e a oração é imprescindível para isso. Assim como os alimentos que consumimos diariamente regulam, ordenam, fortalecem, animam, garantem o bom funcionamento do nosso corpo físico, a oração faz o mesmo e muito mais com o nosso corpo, com o nosso ser espiritual. Quero orar hoje sobre um assunto íntimo, pessoal, sobre aquela sondagem que o tempo todo, de vez em quando, precisamos fazer, sobre a sondagem do nosso coração. A Bíblia diz que o coração do homem e da mulher é mais enganoso do que todas as coisas. Imaginem então quão complexo é isso na prática. Nós não podemos então andar pelas nossas emoções, pelos nossos sentimentos, mas pela palavra de Deus. A Bíblia diz que os olhos do sábio estão na sua mente. Então precisamos enxergar com um entendimento, com os olhos da fé. Fé que vem pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. Mas o nosso coração é um lugar que precisa ser bem guardado. A Bíblia diz que sobre tudo que a gente deve guardar, precisamos guardar os nossos corações, porque deles procedem as saídas da vida. Então certamente no coração há o mal e o bem. A Bíblia ainda fala que o homem, do tesouro do seu coração, tirou o mal e o bem. Nessa noite eu quero orar, enquanto você se prepara para dormir, para repousar. Quero estimulá-lo, estimulá-la
a pararmos tudo para buscarmos em Deus uma sondagem profunda no nosso ser, para que Ele possa constatar se há maus caminhos e transformar esses caminhos em caminhos de vida. Para tanto, meu irmão e minha irmã, e para que você não ache que isso é algo da nossa cabeça, eu quero ler contigo o Salmos capítulo 139, versos 23 e 24, para que você veja o salmista fazendo esse exercício. E aí a gente possa imitá-lo também naquilo que precisa ser uma disciplina espiritual, a sondagem do nosso coração. Vamos orar então por um coração sem maus caminhos. Mas antes, vamos ler o livro de Salmos, capítulo 139, versículos 23 e 24. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. E vê se há em mim algum caminho mau, e guia-me pelo caminho eterno. Deus maravilhoso, estamos todos nus diante de Ti, porque o Senhor conhece o mais profundo do nosso ser. Não há nada que a gente faça que o Senhor não saiba, não conheça, não veja. Como nos escondemos de Ti? Estamos totalmente despidos na Tua presença, Senhor. E esse é um ambiente de segurança, de paz, de amor, de aceitação, de confiança. É o lugar realmente onde precisamos estar. Então, sendo assim, Senhor, o Senhor que não vê como vê o homem, que olha a aparência, mas o Senhor que vê o coração do homem e da mulher, pedimos nessa noite, enquanto nos preparamos para repousarmos, clamamos, na verdade, Senhor, mais do que pedir, clamamos a Ti, que sonde o mais profundo do nosso ser. Olha se em nós, Senhor, maus caminhos. E transforma, Senhor. E muda, e arranca. E guia-nos pelo caminho eterno. E coloque em nós, Senhor, os caminhos de vida, os caminhos de verdade, de paz. Os caminhos eternos, os caminhos, Senhor, que agradam a Ti. Os caminhos de bênção, de correção. As veredas justas, as veredas, Pai, endireitadas pelo Senhor. Coloque em nós, ó Deus, os caminhos aplainados. Deus, nós oramos pedindo a Tua misericórdia sobre a nossa vida. Desvia o nosso pé do erro. Tira de nós, ó Deus, a motivação errada, a dissensão, a peleja, a intriga, a confusão, o diz-que-me-disse, o falatório, a língua de mexeriqueiro, a malícia, a maldade, a vingança, a acusação, o mau pensamento, a insinuação maligna, a língua, Senhor, dobre, o olhar impuro, indecente, a raiva, o ódio. Tira todo o mau caminho, tudo aquilo que é inflamado pelo inferno de dentro de nós e dá-nos um coração puro, limpo, cheio de caminhos eternos, os Teus caminhos, Senhor. Tira de nós o coração de pedra também, a dureza, Senhor, que se reflete numa cerviz dura também, numa indisposição para mudanças. Aquilo, Senhor, que afeta, influencia, evidencia, é notório no nosso caráter, no nosso falar, na nossa reação. Muda o que é duro, muda o que não é Teu, muda, Senhor, o que é terreno, animal, diabólico, muda as heranças, desfaz as marcas, restaura, reconstrói, tira os caminhos, ó Deus, tortuosos e faz-nos andar, Senhor, pelos caminhos eternos, sonda o mais profundo do nosso ser, aquilo que nem nós mesmos sabemos que temos, possuímos, fazemos, erramos, aquilo, Senhor, que é erro, que é falha, que é falta em nós, que é omissão, negligência. Clamamos que o Senhor tenha liberdade, Deus, de entrar, mudar, mexer, moldar o nosso coração ao Teu, sarar as nossas feridas, amolecer o nosso coração, tirar o coração duro, colocar um coração, Senhor, de carne, um coração sensível, um coração segundo o Teu, dá-nos um coração segundo o Teu, dá-nos um coração igual ao Teu, um coração puro, cheio de amor, misericórdia, compaixão, cheio, Senhor Jesus amado, de serviço,
dar a outra face, de caminhar a segunda milha, um coração perdoador, um coração, Senhor, bondoso, longânimo, perseverante, cheio de benignidade. Senhor, dá-nos um coração que agrade a Ti. A Tua palavra diz a respeito de homens que tinham um coração segundo o Teu. Pedimos então, Senhor, um coração segundo o Teu. Sonda-nos, conhece o nosso coração, prova-nos, Deus, sabes o que tem no nosso pensamento. Se há em nós maus caminhos, tira-nos e coloca em nós, Pai, os caminhos eternos, aquilo que vai Te adorar, aquilo, Deus, que vai agradar o Senhor, aquilo que vai trazer para Ti, Deus, adoração, honra, glória, o tempo todo, aquilo que não vai fazer, Senhor, no Teu sacrifício em nós, vão. Nós oramos pedindo a Tua misericórdia sobre a nossa vida. Oramos, Senhor, por homens, mulheres, adultos, crianças, jovens, adolescentes, gente de todas as partes desse país, que estão em outras nações, para que o Senhor visite o coração deles também. Olha se há tristeza, angústia, amargura, olha se há aflição, desespero, insegurança, ansiedade, e traz um óleo curador. Aonde há tristeza, Senhor, transforma em alegria. Aonde há guerra, põe paz. Aonde há falta de perdão, amargura, traz liberação, conserto, conciliação. Aonde há desespero e aflição, traz respostas e soluções. Aonde há inquietação, traz a paz que excede todo entendimento. Aonde, Senhor, que há ódio, vingança, ódio, ira, traz o Teu amor, a reconciliação. Oramos, ó Deus, pelo Teu povo, para que cresçam, Senhor, em meio às lutas, para que não desanimem, não olhem para trás, não parem, para que perseverem, para que sejam moldados, moldadas, modificados, modificadas, trabalhados no seu interior por Ti, meu Deus. Nós oramos pedindo a Tua mão poderosa, o agir do Teu Espírito Santo. Aliás, nós abrimos o nosso coração pedindo que a Tua luz, a Tua vida, o Teu senhorio, a Tua soberania, o Teu reinado entre dentro de nós e transforme o nosso ser. Oramos por um coração sem maus caminhos, puro, pacífico, abençoador. Sonda o mais profundo do nosso ser, Senhor, e transforma-nos radicalmente para o louvor, honra e glória do Teu santo nome. É que nós oramos e Te agradecemos e pedimos que haja uma noite de movimento, de trabalhar do Teu Espírito em nós, enquanto dormimos. A Tua palavra diz que o Senhor dá aos Teus enquanto estes dormem. Então o que nós pedimos é que o Senhor nos dê nessa noite transformações profundas, e Te agradecemos por aquilo que o Senhor está fazendo. Oramos em Teu nome, Jesus. Amém. Boa noite. Que prazer estar aqui com você nesse momento de descanso, para te guiar nesta meditação cristã, sendo a voz que levará a mensagem que Deus quer falar ao seu coração hoje. Ouça este áudio em volume suave, repousando em um lugar confortável, que te permita relaxar e focar na voz do Pai. Esvazie sua mente de toda preocupação e ansiedade. O dia já passou e agora você precisa apenas descansar. Deixe para tomar decisões e agir sobre as situações ao amanhecer, após esse tempo de renovação. Em alguns momentos, a vida toma rumos que não planejamos, e isso pode nos frustrar. Eu, particularmente, era uma pessoa que planejava muito, pensava muito, e a qualquer mudança de rota que fazia algumas áreas saírem do meu controle, minha mente se enchia de preocupações. Com o tempo, Deus falou muito ao meu coração, usando pessoas e situações para me ensinarem que ciclos se fecham, rotas mudam, planejamentos precisam ser reordenados, e aquilo que era sonhado pode não fazer tanto sentido para os novos rumos que Deus nos entrega de presente. E é aí que está a beleza da vida. O imprevisível para nós é tudo que Deus já tem previsto em nossas vidas. Assim como vemos em Jeremias 29, verso 11, porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar danos, planos de dar-lhes esperança e um futuro. Quero ser essa pessoa para você nesse momento, te lembrando de que está tudo bem se você precisar remanejar os móveis de lugar, pois a decoração que Deus sonhou para você é muito melhor do que a antiga. Mas para isso, precisamos aprender também a superar o que se foi, o que se encerrou, o que foi decidido,
E para superar algo precisamos de força. Seja uma dor, um trauma, um encerramento de ciclo, uma decisão que mudou toda a sua vida. No livro de Lucas 9, verso 62, existe uma frase que nos ensina muito. Ninguém que põe a mão no arado e olha para trás é apto para o reino de Deus. Naquela época não existia trator ou maquinários, grandes e motorizados, para fazer o trabalho de arar a terra. Por isso, o arado era feito por meio de bois ou outros animais semelhantes, guiados por alguém. Os animais precisavam estar bem alinhados para que tudo fosse arado corretamente. Se quem estivesse guiando se distraísse ou olhasse para trás, isso poderia acarretar em um sulco, que é o nome que se dá a uma depressão no arado, uma fissura que prejudicaria o plantio e a qualidade da colheita. O que eu quero te encorajar com essa passagem é olhar para frente, focar no futuro que Deus tem preparado para você. Lembre que qualquer coisa que você tenha planejado em sua vida vai ser menor do que os sonhos dele para você. Não olhe para o passado, nem decida na correria ou com a cabeça cheia o seu presente. Entenda que o futuro você constrói agora, no presente. Mas não deixe que isso te assuste. Pelo contrário, que possa te dar esperança e força para viver cada segundo de maneira única. Procure apenas alinhar sua mente a Deus e tomar decisões conforme o que Ele trouxer em seu coração. Inspire devagar, expire lentamente, continue relaxando seus músculos e deixando seu corpo pesar sobre o lugar onde está deitado. Não permita que sua mente se enche agora. É momento de repousar e adormecer na presença do Rei. Viver é uma diária superação e muitas vezes não percebemos isso. Focamos mais na dificuldade e na dor do que nas vitórias que alcançamos, permitindo que nossa mente nos leve a pensar que tudo foi perdido, que não há mais caminho, que abrimos mão de coisas insubstituíveis onde nada pode tomar lugar. Mas deixa eu te lembrar de algo. Todo espaço onde você sente que falta algo tem a forma da cruz. Só Cristo pode preencher. Qualquer sede é somente saciada com Ele, que é a água viva. Como dito em João 4, verso 4, mas quem beber da água que eu lhe der nunca mais terá sede. Pelo contrário, a água que eu lhe der se tornará nele uma fonte. Pelo contrário, a água que eu lhe der se tornará nele uma fonte de água a jorrar para a vida eterna. A decisão de dar um novo passo no caminho só existe quando acontece a renúncia do passo anterior. Ir para frente significa deixar algo para trás, sejam pessoas, lugares, sonhos, entre outros. E isso requer confiança. Amadurecer, crescer e prosseguir requer fé. Riscos e medos são normais, mas precisamos submetê-los a Deus. Muitas vezes a dificuldade que encontramos ao longo da jornada é, no fundo, o medo que temos de soltar algo e simplesmente confiar. Ciclos se fecham, coisas acabam, pessoas vêm e vão. Nossa vida está em constante mudança. Tudo isso faz parte do nosso crescimento e evolução. Evoluir muitas vezes precisa coexistir com um deixar ir. Não mantenha em sua vida aquilo que não te agrega, que afasta ou aumenta a distância do caminho para chegar até o que Deus já tem preparado para você. O passo que precisamos dar é o de confiança. O restante Ele fará, à medida em que entregamos e cremos. 1 Coríntios 3, versos 6 e 7. Eu plantei, Apolo regou, mas Deus é quem fazia crescer, de modo que nem o que planta, nem o que rega são alguma coisa, mas unicamente Deus que efetua o crescimento. Sinta seu corpo relaxar cada vez mais. Não existe um momento determinado para que você adormeça. Apenas permita-se relaxar e deixe que o Senhor trabalhe em seu adormecer e em seu despertar pela manhã. Tranquilize sua mente em relação a todo barulho e deixe que, mesmo no silêncio de seu quarto, Cristo fale em sua alma, trazendo esperança e renascimento. Você tem tentado tomar decisões e agir sozinho? Caso você esteja se sentindo estressado e esgotado, provavelmente a resposta para essa pergunta é sim. O medo é normal quando precisamos tomar uma decisão e fechar ciclos para abrir outros, pois essa necessidade de uma ação nossa traz consigo risco. Não existe fé sem risco,
não existe crescimento sem que exista temor em algo. Mas na caminhada da vida, você não precisa superar as situações sozinho. Você pode contar com a ajuda de Deus. Isaías 41, verso 10 diz: Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo, e te sustento com a destra da minha justiça. Minha oração para você nesta noite é que Deus te cubra com a paz dele e faça seu amor transbordar em seu coração. Que você saiba confiar nele a cada dia mais e entender que, mesmo que sua vida tenha mudado de direção, se essa mudança veio através da confiança no que ele tem para você, apenas entregue e ele fará abundantemente mais do que você algum dia pôde imaginar. Que nas próximas decisões Deus esteja presente te guiando e você se sinta amado e cuidado, que dos ciclos que se fecharem ou que estão prestes a se fechar, você possa tirar o máximo de aprendizado e crescimento, e que para os que ainda irão se abrir, você esteja maduro e preparado para receber com sabedoria e discernimento, aproveitando da melhor forma cada parte dele. Deus abençoe muito a sua noite de sono e o seu despertar. Desejo um lindo dia com expectativa alta no que ele tem planejado para você. Em nome de Jesus, amém. Continue relaxando nos braços do Pai enquanto leio mais passagens bíblicas para você. Salmo 53. Disse o néscio no seu coração: Não há Deus. Tem-se corrompido e cometido abominável iniquidade. Não há ninguém que faça o bem. Deus olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não nem sequer um. Acaso não tem conhecimento os que praticam a iniquidade, os quais comem o meu povo como se comessem pão? Eles não invocaram a Deus. Ali se acharam em grande temor, onde não havia temor, pois Deus espalhou os ossos daquele que te cercava. Tu o confundiste, porque Deus os rejeitou. Oh, se já de Sião viesse a salvação de Israel! Quando Deus fizer voltar os cativos do seu povo, então se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Salmo 54. Salva-me, ó Deus, pelo teu nome, e faze-me justiça pelo teu poder. Ó Deus, ouve a minha oração, inclina os teus ouvidos às palavras da minha boca. Porque os estranhos se levantam contra mim, e tiranos procuram a minha vida. Não tem posto Deus perante os seus olhos. Eis que Deus é o meu ajudador, o Senhor está com aqueles que sustêm a minha alma. Ele recompensará com o mal os meus inimigos, destrói-os na tua verdade. Eu te oferecerei voluntariamente sacrifícios, louvarei o teu nome, ó Senhor, porque é bom, pois me tem livrado de toda angústia, e os meus olhos viram o meu desejo sobre os meus inimigos. Salmo 115. Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome. Dá glória, por amor da tua benignidade e da tua verdade. Porque dirão os gentios: onde está o seu Deus? Mas o nosso Deus está nos céus. Fez tudo o que lhe agradou. Os ídolos deles são prata e ouro, obras das mãos dos homens. Têm boca, mas não falam. Olhos têm, mas não veem. Têm ouvidos, mas não ouvem. Narizes têm, mas não cheiram. Têm mãos, mas não apalpam. Pés têm, mas não andam. Nem som algum sai da sua garganta. A eles se tornem semelhantes os que os fazem, assim como todos os que neles confiam. Israel, confia no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Casa de Arão, confia no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. Vós, os que temeis ao Senhor, confiai no Senhor. Ele é o seu auxílio e o seu escudo. O Senhor se lembrou de nós, ele nos abençoará. Abençoará a casa de Israel, abençoará a casa de Arão. Abençoará os que temem ao Senhor, tanto pequenos como grandes. O Senhor vos aumentará cada vez mais, a vós e a vossos filhos. Sois benditos do Senhor, que fez os céus e a terra. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra a deu aos filhos dos homens. Os mortos não louvam ao Senhor, nem os que descem ao silêncio. Mas nós bendiremos ao Senhor, desde agora e para sempre. Louvai ao Senhor. Salmo 123.
A ti levanto os meus olhos, ó tu que habita nos céus. Assim como os olhos dos servos atentam para as mãos dos seus senhores, e os olhos da serva para as mãos da sua senhora, assim os nossos olhos atentam para o Senhor nosso Deus, até que tenha piedade de nós. Tem piedade de nós, ó Senhor, tem piedade de nós, ó Senhor, tem piedade de nós, pois estamos sobremodo fartos de desprezo. A nossa alma está extremamente farta da zombaria daqueles que estão à sua volta e do desprezo dos soberbos. Salmo 51. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. Porque eu conheço as minhas transgressões, e o pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei, e fiz o que é mal à tua vista, para que sejas justificado quando falares, e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado, e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que amas a verdade no íntimo e no oculto, me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hissopo e ficarei puro. Lava-me e ficarei mais branco do que a neve. Faze-me ouvir júbilo e alegria para que gozem os ossos que tu quebraste. Esconde a tua face dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustém-me com espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos e os pecadores a ti se converterão. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua louvará altamente a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios e a minha boca entoará o teu louvor, pois não desejas sacrifícios, senão eu os daria. Tu não te deleitas em holocaustos. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado, a um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Faze o bem a Sião, segundo a tua boa vontade. Edifica os muros de Jerusalém, então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas. Então se oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmos 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele eu confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as tuas penas e debaixo das tuas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplará e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra alguma. Pisarás sobre o leão e a cobra, calcará aos pés o leão jovem e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome.
Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia. Dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Boa noite. Que bom ter você aqui em mais uma meditação cristã. Estou aqui para te guiar ao descanso que Deus deseja te entregar nesse momento. Nesse momento, para conseguir relaxar por completo, deite-se em um lugar confortável. Repouse a cabeça sobre um travesseiro e esvazie-se de pensamentos que tirem sua atenção da voz de Deus. Hoje quero trazer um dos maiores exemplos de mansidão na Bíblia, Moisés. Como vemos no texto de Números 12, versos 1 e 2, e falaram Miriam e Arão contra Moisés, por causa da mulher cusita com quem casara, porquanto tinha casado com uma mulher cusita, e disseram: porventura falou o Senhor somente por Moisés? Não falou também por nós? E o Senhor o ouviu. Fica claro no texto como Moisés estava sofrendo ataques pessoais, mas a passagem deixa evidente também como ele era manso e não se abalou com aquilo, através do verso 3, onde vemos a seguinte afirmação: e era o homem Moisés muito manso, mais do que todos os homens que havia sobre a terra. No decorrer do texto de Números, Deus fala: se entre vós houver profeta, eu, o Senhor, em visão a ele me farei conhecer, ou em sonhos falarei com ele. Não é assim com meu servo Moisés, que é fiel em toda a minha casa. Boca a boca falo com ele, claramente e não por enigmas, pois ele vê a semelhança do Senhor. Por que, pois, não tivestes temor de falar contra o meu servo, contra Moisés? Essa mansidão nós conquistamos através dele. Ter um relacionamento próximo com o Senhor nos preenche com uma paz que excede todo o entendimento. Isso porque, quando nos relacionamos com Deus, reconhecemos nossa identidade nele, e nenhum ataque é grande o bastante para nos fazer desacreditar dessa verdade. Moisés sabia que os ataques não tirariam dele sua identidade, nem o cuidado que recebia do Senhor. Foi através da fé que tinha, do relacionamento e de sua mansidão, que o próprio Deus veio em sua defesa e apoio. Bons sentimentos vêm através de um relacionamento próximo com Cristo e de como conhecemos a nós mesmos nele. Que essa mansidão que recebemos dele inunde sua alma nesta noite e te mantenha despreocupado, com a mente limpa. Respire lentamente, inspirando devagar e soltando de forma suave. Relaxe seus músculos, sinta o lugar onde está deitado, pesando sobre ele todo o seu corpo. Não fique tenso, você recebeu esse momento de descanso e precisa de um tempo para esvaziar sua mente, para ouvir a voz do Pai. Jesus nos disse que teríamos aflição no mundo, que a igreja seria atacada, e essa igreja você também. O amor dele não nos impede de passarmos por dores, mas nos fortalece para que tenhamos bom ânimo e para que, mesmo em meio ao caos, consigamos ser mansos, tranquilos, esperançosos e expressemos isso a quem está à nossa volta. Sermos mansos pacifica o ambiente, traz alegria, amabilidade e paz. As pessoas se sentem amadas. Imagine uma casa escura. Você tateia um pouco o ambiente à procura de algo para iluminar. Então você encontra uma lanterna e a liga. Agora você consegue enxergar as coisas à sua frente. Mas não faz sentido você colocar esse único ponto de luz sob um móvel ou cobrir com algo, certo? Ele não iluminaria mais o ambiente. Geralmente apontamos essa luz para cima e ela reflete no ambiente, clareando mais o espaço, ou a focamos em algo que queremos enxergar com prioridade. Lucas 11, verso 33, diz: ninguém acende uma candeia e a coloca em lugar onde fique escondida ou debaixo de uma vasilha. Pelo contrário,
coloca-a num lugar apropriado para que os que entram possam ver a luz. A luz de uma candeia ou dessa lanterna, se bem posicionada, pode iluminar todo um ambiente. Da mesma forma, a paz que Deus te entrega se torna mansidão em sua vida para você ser um agente pacificador do ambiente e das pessoas ao redor. Permita-me orar por você. Pai, mais do que preencher os nossos corações de calmaria, peço que nossas atitudes possam transbordar leveza e suavidade. Que a mansidão esteja abundantemente presente em nossas vidas e que ela transforme tudo ao nosso redor, inclusive esta noite de descanso. Que ela produza também uma mudança interna, fazendo com que cada um que me escuta nesse momento enxergue tudo com tranquilidade, sabendo que não precisa se agitar porque o Senhor já está trabalhando e sabe de todas as coisas. Conhece o interior de cada um e sabe no que cada um precisa ser cuidado. É no nome de Jesus que eu oro. Amém. Inspire lentamente. Expire devagar. Mantenha os olhos fechados e se permita adormecer. Caso você adormeça em alguma parte específica deste áudio, você não a perdeu. Pode voltar aqui depois e ouvir novamente. Não se preocupe com isso. Esse momento é para isso mesmo, relaxar e dormir. Não sei se algo vem fazendo você desacreditar de si mesmo, ou ainda pior, fazendo você não confiar mais em Deus. Nesse momento de descanso, após um longo dia, pode ser que venha à sua mente algo que você ouviu e te magoou de alguma forma, ou algo que aconteceu em sua semana que te fez se sentir pouco ou insuficiente, que fez você se sentir menos amado. Saiba que, assim como Moisés, você não é o que as outras pessoas te dizem. Deus conhecia o coração de Moisés e isso manteve paciente, transparecendo a mansidão. Reconheça sua identidade de filho e não se abale por palavras humanas quando o Pai já te deu a palavra dele. Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de entranhas de misericórdia, de benignidade, humildade, mansidão, longanimidade. Colossenses 3, verso 12. Comentários não têm o poder de nos derrubar quando nossa mente está blindada pela palavra de Deus. Quando conhecemos e focamos nossos pensamentos no que Ele fala, conhecemos a verdade e ela nos liberta. Muitas vezes somos nós contra nós mesmos, pois essa escolha de reter comentários maldosos e focar no que outras pessoas falam sobre a gente é nossa. 2 Coríntios 4, versos do 8 ao 10, diz: em tudo somos atribulados, mas não angustiados, perplexos, mas não desanimados, perseguidos, mas não desamparados, abatidos, mas não destruídos, trazendo sempre por toda parte a mortificação do Senhor Jesus no nosso corpo, para que a vida de Jesus se manifeste também nos nossos corpos. Escolha agora limpar sua mente de todas essas mentiras. Ore por um coração manso para ouvir e sábio para discernir o que merece nossa atenção e o que não está de acordo com o que Deus nos fala e precisamos jogar fora. Que pela manhã você acorde repleto dessa paz, sendo manso consigo mesmo, tendo paciência com seus próprios limites e dificuldades, deixando Deus trabalhar sobre seu coração e entendendo que você é amado acima de tudo. Além disso, que você seja um pacificador, que sua vida exale mansidão e que pessoas e lugares sejam curados por essa calma e tranquilidade que vem do alto sobre sua vida. Continue ouvindo a voz do Pai enquanto leio mais passagens bíblicas para você. Que Deus abençoe sua noite desde o adormecer até o despertar, guiando seu dia e caminhando junto contigo. Lucas 11. E aconteceu que, estando ele a orar num certo lugar, quando acabou, lhe disse um dos seus discípulos: Senhor, ensina-nos a orar, como também João ensinou aos seus discípulos. E ele lhes disse: quando orardes, dizei:
Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Dá-nos cada dia o nosso pão cotidiano e perdoa-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos a qualquer que nos deve. E não nos conduzas à tentação, mas livra-nos do mal. Disse-lhes também, qual de vós terá um amigo, e se for procurá-lo à meia-noite, lhe disser, amigo, empresta-me 3 pães? Pois que um amigo meu chegou à minha casa, vindo de caminho, e não tenho o que apresentar-lhe. Se ele, respondendo de dentro, disser, não me importunes, já está a porta fechada e os meus filhos estão comigo na cama, não posso levantar-me para tos dar. Digo-vos que, ainda que não se levante, dar-los, por ser seu amigo, levantar-se-á, todavia, por causa da sua importunação, e lhe dará tudo o que houver mister. E eu vos digo a vós, pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Porque qualquer que pede, recebe, e quem busca, acha, e a quem bate, abrir-se-lhe-á. E qual pai de entre vós que, se o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou também, se lhe pedir peixe, lhe dará por peixe uma serpente? Ou também, se lhe pedir um ovo, lhe dará um escorpião? Pois se vós, sendo maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais dará o Pai Celestial, o Espírito Santo, àqueles que lhe o pedirem? E estava ele expulsando um demônio, o qual era mudo, e aconteceu que, saindo o demônio, o mudo falou, e maravilhou-se a multidão. Mas alguns deles diziam, ele expulsa os demônios por Beuzebu, príncipe dos demônios, e outros, tentando-o, pediam-lhe um sinal do céu. Mas, conhecendo ele os seus pensamentos, disse-lhes, todo o reino dividido contra si mesmo será assolado, e uma casa dividida contra a própria casa cairá. E se também Satanás está dividido contra si mesmo, como subsistirá o seu reino? Pois dizeis que eu expulso os demônios por Beuzebu, e se eu expulso os demônios por Beuzebu, por quem os expulsam vossos filhos? Eles, pois, serão os vossos juízes. Mas se eu expulso os demônios pelo dedo de Deus, certamente a vós é chegado o reino de Deus. Quando o valente guarda, armado, a sua casa em segurança, está tudo quanto tem. Mas sobrevivendo o outro mais valente do que ele, e vencendo-o, tira-lhe toda a sua armadura em que confiava, e reparte os seus despojos. Quem não é comigo é contra mim, e quem comigo não ajunta, espalha. Quando o espírito imundo tem saído do homem, anda por lugares secos, buscando repouso, e não o achando, diz, tornarei para minha casa de onde saí, e chegando, acha-a varrida e adornada. Então vai e leva consigo outros 7 espíritos piores do que ele, e entrando, habitam ali. E o último estado desse homem é pior do que o primeiro. E aconteceu que, dizendo ele estas coisas, uma mulher dentre a multidão, levantando a voz, lhe disse, bem-aventurado o homem que te trouxe, e os peitos em que mamaste. Mas ele disse, antes bem-aventurados os que ouvem a palavra de Deus e aguardam. E, ajuntando-se à multidão, começou a dizer, maligna esta geração. Ela pede um sinal, e não lhe será dado sinal, senão o sinal do profeta Jonas. Porquanto, assim como Jonas foi sinal para os ninivitas, assim o Filho do Homem o será também para esta geração. A rainha do sul se levantará no juízo com os homens desta geração e os condenará, pois dos confins da terra veio ouvir a sabedoria de Salomão. E eis aqui quem é maior do que Salomão. Os homens de Nínive se levantarão no juízo com esta geração e a condenarão, pois se converteram com a pregação de Jonas. E eis aqui quem é maior do que Jonas. E ninguém acendendo uma candeia a põe em oculto, nem debaixo do alqueire, mas no velador, para que os que entram vejam a luz. A candeia do corpo é o olho. Sendo, pois, o teu olho simples, também todo o seu corpo será luminoso. Mas se for mau, também o teu corpo será tenebroso. Vê, pois, que a luz que em ti há não sejam trevas. Se, pois, todo o seu corpo é luminoso, não tendo em trevas parte alguma, todo será luminoso, como quando a candeia te ilumina com o seu resplendor. E estando ele ali falando, rogou-lhe um fariseu que fosse jantar com ele, e entrando, assentou-se à mesa. Mas o fariseu admirou-se, vendo que não se lavara antes do jantar. E o Senhor lhe disse,
Agora vós, os fariseus, limpais o exterior do corpo e do prato, mas o vosso interior está cheio de rapina e maldade. Loucos, quem fez o exterior não fez também o interior? Antes da esmola do que tiverdes, e eis que tudo vos será limpo. Mas ai de vós, fariseus, que dizimais a hortelã e a arruda e toda a hortaliça, e desprezais o juízo e o amor de Deus. Importava fazer estas coisas e não deixar as outras. Ai de vós, fariseus, que amais os primeiros assentos nas sinagogas e as saudações das praças. Ai de vós, escribas e fariseus hipócritas, que sois como as sepulturas que não aparecem, e os homens que sobre elas andam não o sabem. E respondendo um dos doutores da lei, disse-lhes: Mestre, quando dizes isso, também nos afrontas a nós. E ele lhe disse: Ai de vós também, doutores da lei, que carregais os homens com cargas difíceis de transportar, e vós mesmos nem ainda com um dos vossos dedos tocais essas cargas. Ai de vós que edificais os sepulcros dos profetas e vossos pais os mataram. Bem testificais, pois, e consentis nas obras de vossos pais, porque eles os mataram, e vós edificais os seus sepulcros. Por isso diz também a sabedoria de Deus: Profetas e apóstolos lhes mandarei, e eles matarão uns e perseguirão outros, para que desta geração seja requerido o sangue de todos os profetas que desde a fundação do mundo foi derramado, desde o sangue de Abel até o sangue de Zacarias, que foi morto entre o altar e o templo. Assim vos digo, será requerido desta geração. Ai de vós, doutores da lei, que tirastes a chave da ciência. Vós mesmos não entrastes e impedistes os que entravam. E, dizendo-lhes ele isto, começaram os escribas e os fariseus a apertá-lo fortemente e o fazê-lo falar acerca de muitas coisas, armando-lhe ciladas e procurando apanhar da sua boca alguma coisa para o acusarem. 2 Coríntios 4. Por isso, tendo este ministério, segundo a misericórdia que nos foi feita, não desfalecemos. Antes, rejeitamos as coisas que por vergonha se ocultam, não andando com astúcia nem falsificando a palavra de Deus, e assim nos recomendamos à consciência de todo homem, na presença de Deus pela manifestação da verdade. Mas se ainda o nosso evangelho está encoberto, para os que se perdem está encoberto, nos quais o Deus deste século cegou os entendimentos dos incrédulos, para que lhes não resplandeça a luz do evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Porque não nos pregamos a nós mesmos, mas a Cristo Jesus, o Senhor, e nós mesmos somos vossos servos por amor de Jesus. Porque Deus, que disse que das trevas resplandecesse a luz, é quem resplandeceu em nossos corações, para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Jesus Cristo. Temos, porém, este tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não de nós. Em tudo somos atribulados, mas não angustiados, perplexos, mas não desanimados, perseguidos, mas não desamparados, abatidos, mas não destruídos, trazendo sempre por toda parte a mortificação do Senhor Jesus no nosso corpo, para que a vida de Jesus se manifeste também nos nossos corpos. E assim nós, que vivemos, estamos sempre entregues à morte por amor de Jesus, para que a vida de Jesus se manifeste também na nossa carne mortal. De maneira que em nós opera a morte, mas em vós a vida. E temos, portanto, o mesmo espírito de fé, como está escrito: Cri, por isso falei. Nós cremos também, por isso também falamos. Sabendo que o que ressuscitou o Senhor Jesus nos ressuscitará também por Jesus e nos apresentará convosco. Porque tudo isto é por amor de vós, para que a graça multiplicada por meio de muitos faça abundar a ação de graças para a glória de Deus. Por isso não desfalecemos, mas, ainda que o nosso homem interior se corrompa, o interior, contudo, se renova de dia em dia, porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós um peso eterno de glória muito excelente, não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que se não veem, porque as que se veem são temporais,
e as que se não veem são eternas. Colossenses 3. Portanto, se já ressuscitastes com Cristo, buscai as coisas que são de cima, onde Cristo está sentado à destra de Deus. Pensai nas coisas que são de cima, e não nas coisas que são da terra. Porque já estáis mortos e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Mortificai, pois, os vossos membros que estão sobre a terra: a fornicação, a impureza, a afeição desordenada, a vil concupiscência e a avareza, que é a idolatria, pelas quais coisas vem a ira de Deus sobre os filhos da desobediência, nas quais também em outro tempo andastes, quando vivieis nelas. Mas agora despojai-vos também de tudo: da ira, da cólera, da malícia, da maledicência, das palavras torpes da vossa boca. Não mintais uns aos outros, pois, que já vos despistes do velho homem com os seus feitos, e vos vestistes do novo, que se renova para o conhecimento segundo a imagem daquele que o criou. Onde não há grego, nem judeu, circuncisão, nem incircuncisão, bárbaro, cita, servo ou livre, mas Cristo é tudo e em todos. Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados, de entranhas de misericórdia, de benignidade, humildade, mansidão, longanimidade, suportando-vos uns aos outros e perdoando-vos uns aos outros. Se alguém tiver queixa contra outro, assim como Cristo vos perdoou, assim fazei vós também. E sobre tudo isso, revesti-vos de amor, que é o vínculo da perfeição. E a paz de Deus, para a qual também fostes chamados em um corpo, domine em vossos corações, e sede agradecidos. A palavra de Cristo habite em vós abundantemente em toda a sabedoria, ensinando-vos e admoestando-vos uns aos outros, com salmos, hinos e cânticos espirituais, cantando ao Senhor com graça em vosso coração. E quanto fizerdes por palavras ou por obras, fazei tudo em nome do Senhor Jesus, dando por ele graças a Deus Pai. Vós, mulheres, estáis sujeitas a vossos próprios maridos, como convém no Senhor. Vós, maridos, amai a vossas esposas, e não vos irriteis contra elas. Vós, filhos, obedecei em tudo a vossos pais, porque isto é agradável ao Senhor. Vós, pais, não irriteis a vossos filhos, para que não percam o ânimo. Vós, servos, obedecei em tudo a vossos senhores, segundo a carne, não servindo só na aparência, como para agradar aos homens, mas em simplicidade de coração, temendo a Deus. E tudo quando fizerdes, fazei-o de todo o coração, como ao Senhor e não aos homens, sabendo que recebereis do Senhor o galardão da herança, porque a Cristo o Senhor servis. Mas quem fizer agravo, receberá o agravo que fizer, pois não há acepção de pessoas. Salmos 84. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos! A minha alma está desejosa e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa, e a andorinha ninho para si, onde põe seus filhos, até mesmo nos teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, em cujo coração estão os caminhos aplanados, que, passando pelo vale de Baca, faz dele uma fonte. A chuva também enche os tanques. Vão indo de força em força, cada um deles em Sião aparece perante Deus. Senhor dos exércitos, escuta a minha oração, inclina os ouvidos, ó Deus de Jacó. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. Porque vale mais um dia nos teus átrios do que mil. Preferiria estar à porta da casa do meu Deus a habitar nas tendas dos ímpios.
porque o Senhor Deus é um sol e escudo. O Senhor dará graça e glória, não retirará bem algum aos que andam na retidão. Senhor dos exércitos, bem-aventurado o homem que em ti põe a sua confiança. Salmos 33. Regozijai-vos no Senhor, vós justos, pois aos retos convém o louvor. Louvai ao Senhor com harpa, cantai a Ele com um saltério e um instrumento de 10 cordas. Cantai-lhe um cântico novo, tocai bem e com júbilo, porque a palavra do Senhor é reta e todas as suas obras são fiéis. Ele ama a justiça e o juízo, a terra está cheia da bondade do Senhor. Pela palavra do Senhor foram feitos os céus e todo o exército dele, pelo espírito da sua boca. Ele ajunta as águas do mar como num montão, põe os abismos em depósitos. Tema toda a terra ao Senhor, temam-no todos os moradores do mundo, porque falou e foi feito, mandou e logo apareceu. O Senhor desfaz o conselho dos gentios, quebranta os intentos dos povos. O conselho do Senhor permanece para sempre, os intentos do seu coração de geração em geração. Bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor, e o povo ao qual escolheu para sua herança. O Senhor olha desde os céus e está vendo a todos os filhos dos homens. Do lugar da sua habitação, contempla todos os moradores da terra. Ele é que forma o coração de todos eles, que contempla todas as suas obras. Não há rei que se salve com a grandeza de um exército, nenhum homem valente se livra pela muita força. O cavalo é falaz para a segurança, não livra ninguém com a sua grande força. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia, para lhes livrar as almas da morte e para os conservar vivos na fome. A nossa alma espera no Senhor, Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo, pois nele se alegra o nosso coração, porquanto temos confiado no seu santo nome. Seja a tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em ti esperamos. Salmos 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele eu confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as tuas penas e debaixo das tuas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplará e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra alguma. Pisarás sobre o leão e a cobra, calcará aos pés o leão jovem e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Salmos 34. Louvarei ao Senhor em todo o tempo, o seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor, e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele e foram iluminados,
e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, o Senhor o ouviu e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós, os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor, bem nenhum faltará. Vinde, meninos, ouvi-me, e vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem, procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Salmo 51. Tem misericórdia de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade. Apaga as minhas transgressões, segundo a multidão das tuas misericórdias. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me do meu pecado. Porque eu conheço as minhas transgressões e o pecado está sempre diante de mim. Contra ti somente pequei e fiz o que é mal à tua vista, para que sejas justificado quando falares e puro quando julgares. Eis que em iniquidade fui formado e em pecado me concebeu minha mãe. Eis que amas a verdade no íntimo e no oculto me fazes conhecer a sabedoria. Purifica-me com hissopo e ficarei puro. Lava-me e ficarei mais branco do que a neve. Faze-me ouvir júbilo e alegria para que gozem os ossos que tu quebraste. Esconde a tua face dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito reto. Não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna a dar-me a alegria da tua salvação e sustém-me com espírito voluntário. Então ensinarei aos transgressores os teus caminhos e os pecadores a ti se converterão. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua louvará altamente a tua justiça. Abre, Senhor, os meus lábios e a minha boca entoará o teu louvor, pois não desejas sacrifícios, senão eu os daria. Tu não te deleitas em holocaustos. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado, a um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Faze o bem a Sião, segundo a tua boa vontade. Edifica os muros de Jerusalém. Então te agradarás dos sacrifícios de justiça, dos holocaustos e das ofertas queimadas. Então se oferecerão novilhos sobre o teu altar. Salmo 114. Quando Israel saiu do Egito e a casa de Jacó de um povo de língua estranha, Judá foi seu santuário, Israel seu domínio. O mar viu isto e fugiu. O Jordão voltou para trás, os montes saltaram como carneiros e os outeiros como cordeiros. Que tiveste tu, ó mar, que fugiste, e tu, ó Jordão, que voltaste para trás? Montes, que saltastes como carneiros e outeiros como cordeiros? Treme, terra, na presença do Senhor, na presença do Deus de Jacó, o qual converteu o rochedo em lago de águas e o seixo em fonte de água. Olá! Que bom ter você aqui para mais uma meditação cristã. Eu sou a Rafa. Espero poder guiar você para um sono profundo na presença completa do Pai. Para iniciarmos,
encontre um lugar confortável, deite-se e ouça esse áudio em volume suave. Relaxe seus ombros e cada músculo do seu corpo. Permaneça respirando lentamente. Foque em deixar sua respiração tranquila e em ritmo sereno. Maior felicidade do que ter você aqui me ouvindo é saber que você escolheu estar aqui. E isso alegra ainda mais o coração de Deus, saber que seu filho poderia escolher muitos lugares, mas escolheu a presença doce dele. A vida para você pode estar parecendo tão pesada, ocupada, corrida. Parece que tudo rouba o tempo de coisas que poderiam te fazer relaxar, como uma viagem, uma noite de sono ou um dia de contato com a natureza. Por isso, feche seus olhos e imagine-se arrumando as malas e colocando-as dentro do carro para viajar para um lugar repleto de natureza. Durante a viagem, você pode observar a estrada e como ela é cheia de imagens lindas e completas, com diversas cores e aromas. Você então chega ao lugar de destino, uma casinha de madeira, no centro de uma área com grama verde e macia. Conforme você anda por essa natureza, você consegue ver novas cores, ouvir sons tão relaxantes, sentir novas texturas e aromas. Somente essa experiência já valeu toda a viagem. Você entra na casa e vê uma lareira, almofadas fofinhas na sala e um cheirinho de lugar limpo. A luz está apagada, mas você nem sente falta dessa claridade artificial, pois a luz do sol invade a casa inteira de forma tão suave e aconchegante. Você percebe que dentro da casa também existem algumas plantinhas e no fundo da casa existe uma horta. É nítido como o jardineiro cuida bem desse lugar e da natureza em sua volta, como ele tem o mesmo zelo para cuidar das plantinhas que envolvem a casa e das que preenchem o interior da mesma. Separe um tempo para relaxar e observar esse ambiente, inspirando lentamente, contando até 10 e expirando de forma suave. Sinta o amor de Deus cobrindo você. Você acaba de descobrir que a mesma pessoa que cuida desse jardim também cuida da segurança do lugar de dia e de noite. Isso me deixaria tão tranquila, porque se essa pessoa cuida tão bem das plantas, como também não cuidaria de mim e da minha estadia nesse lugar tão lindo? Deus também nos diz isso a respeito do amor dele em Mateus 6, do verso 28 ao 30. Por que vocês se preocupam com roupas? Vejam como crescem os lírios do campo. Eles não trabalham nem tecem. Contudo, eu lhes digo que nem Salomão, em todo o seu esplendor, vestiu-se como um deles. Se Deus veste assim a erva do campo que hoje existe e amanhã é lançada ao fogo, não vestirá muito mais a vocês, homens de pequena fé? Em muitas passagens bíblicas, vemos comparações de nós, seres humanos, com a natureza. Isso porque a natureza é muito grande e cheia de tantos detalhes lindos. Comparar-nos a ela nos mostra como Deus cuida de nós de uma forma tão atenciosa e especial. Como, por exemplo, na passagem de Isaías 61, verso 11. Porque assim como a terra faz brotar a planta e o jardim faz germinar a semente, assim o soberano Senhor fará nascer a justiça e o louvor diante de todas as nações. Me deixe orar por você. Senhor Jesus, obrigada por cada filho que está me ouvindo neste momento. Eu oro para que a Tua graça milagrosa os cubra de paz, enquanto eles adormecem em Teus braços de amor. Faça-os florescer como a natureza que cresce e se fortalece. Venha neste lugar liberando cura e a garantia de uma vida cheia da Tua provisão, e que eles acreditem nisso e confiem na palavra de cuidado que vem de Ti. É em Teu nome que oro neste momento. Amém. Essa casa onde você está tem algumas paredes de vidro. Isso permite que, ao entardecer, quando esfria um pouco,
você consiga enxergar a natureza da sala quentinha, que está sendo aquecida pela lareira. Nesse momento de descanso, você pode ver o cuidado de Deus em cada pequeno detalhe próximo de você, na casa, na mobília, nos alimentos frescos, no jardim. Ele é presente em cada canto e em cada parte, e sempre será assim. Respire com calma, relaxe seus músculos, sinta o lugar onde está deitado. Permita que sua mente vá relaxando e se esvaziando de qualquer pensamento ruim ou de preocupação. Dê lugar às palavras com as quais Cristo quer te preencher nesta noite de descanso. O cuidado e amor dele são inesgotáveis e irrepreensíveis. Ele derrama o perfeito zelo sobre você nos detalhes. Muitas vezes focamos apenas nos grandes eventos da vida, e eles parecem dar errado para nós. Entendemos a vida toda como um fracasso sem fim. Mas foque nos detalhes. Como você tem todos os dias momentos bons e doces, como Cristo te entrega livramentos, possibilidades, oportunidades novas e repletas do amor dele. Ele te oferece tudo isso com a disponibilidade para te guiar em cada escolha nessas áreas. Porque assim diz o Senhor Deus: eis que eu mesmo, procurarei pelas minhas ovelhas e as buscarei, como o pastor busca o seu rebanho no dia em que está no meio das ovelhas dispersas. Assim buscarei as minhas ovelhas e livrá-las-ei de todos os lugares por onde andam espalhadas, no dia nublado e de escuridão. Ezequiel 34, versos 11 e 12. Descanse nessa verdade de que Deus te ama e cuida da sua vida por completo, inclusive desse momento de adormecer. Esteja seguro nos braços do Senhor, assim como você podia senti-lo, presente em cada parte daquela linda casa de seus pensamentos, do jardim, de seu momento de descansar em frente a uma lareira. Ele também está presente agora em seu quarto, na sua casa e ao redor dela, sendo a lareira que te aquece, o jardineiro que cuida do seu jardim e o segurança que mantém qualquer ameaça distante para que você possa fechar os seus olhos e adormecer. Tenha certeza que há alguém muito maior cuidando de você, o próprio Criador. Permaneça nesse lugar de paz e tranquilidade e experimente essa presença, cada vez de forma mais profunda. Ele está aqui e não vai sair daqui. Continue convidando o Pai para estar contigo nesta noite e em seu acordar durante todo o novo dia que Ele já preparou para você após o amanhecer. Vou ler mais passagens bíblicas para que seu coração seja preenchido das verdades dele. Isaías 61. O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos mansos. Enviou-me a restaurar os contritos de coração, a proclamar liberdade aos cativos e a abertura de prisão aos presos, a apregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os tristes, a ordenar acerca dos tristes de Sião que se lhes dê glória em vez de cinza, óleo de gozo em vez de tristeza, vestes de louvor em vez de espírito angustiado, a fim de que se chamem árvores de justiça, plantações do Senhor, para que Ele seja glorificado, e edificarão os lugares antigamente assolados, e restaurarão os anteriormente destruídos, e renovarão as cidades assoladas, destruídas de geração em geração, e haverá estrangeiros, que apacentarão os vossos rebanhos, e estranhos serão os vossos lavradores, e os vossos vinhateiros. Porém, vós sereis chamados sacerdotes do Senhor, e vos chamarão ministros de nosso Deus. Comereis a riqueza dos gentios, e na sua glória vos gloriareis. Em lugar da vossa vergonha, tereis dupla honra, e em lugar da afronta, exultareis na vossa parte. Por isso na sua terra possuirão o dobro, e terão perpétua alegria, porque eu, o Senhor, amo o juízo, odeio o que foi roubado, oferecido em holocausto. Portanto, firmarei em verdade a sua obra, e farei uma aliança eterna com eles.
e a sua posteridade será conhecida entre os gentios, e os seus descendentes no meio dos povos. Todos quantos os virem os conhecerão. Como descendência bendita do Senhor, regozijar-me-ei muito no Senhor. A minha alma se alegrará no meu Deus, porque me vestiu de roupas de salvação, cobriu-me com o manto de justiça, como um noivo se adorna com turbante sacerdotal e como a noiva que se enfeita com as suas joias. Porque, como a terra produz os seus renovos e como o jardim faz brotar o que nele se semeia, assim o Senhor Deus fará brotar a justiça e o louvor para todas as nações. Salmos 1. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto no seu tempo. As suas folhas não cairão, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Por isso, os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, porém o caminho dos ímpios perecerá. Salmos 2. Porque se amotinam os gentios e os povos imaginam coisas vãs. Os reis da terra se levantam e os governos consultam juntamente contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: rompamos as suas ataduras e sacudamos de nós as suas cordas. Aquele que habita nos céus se irá, o Senhor zombará deles. Então lhes falará na sua ira e no seu furor os turbará. Eu, porém, ungi o meu rei sobre o meu santo monte de Sião. Proclamarei o decreto. O Senhor me disse: tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede-me e eu te darei os gentios por herança e os fins da terra por tua possessão. Tu os esmigalharás como uma vara de ferro. Tu os despedaçarás como a um vaso de oleiro. Agora, pois, ó rei, sede prudentes. Deixai-vos instruir, juízes da terra. Servi ao Senhor com temor e alegrai-vos com tremor. Beijai o filho para que não se ire e pereçais no caminho, quando em breve se acender a sua ira. Bem-aventurados todos aqueles que nele confiam. Salmos 3. Senhor, como se têm multiplicado os meus adversários. São muitos os que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Porém, tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamei ao Senhor e ouviu-me desde o seu santo monte. Eu me deitei e dormi, acordei porque o Senhor me sustentou. Não temerei 10 milhares de pessoas que se puserem contra mim e me cercam. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois feriste a todos os meus inimigos nos queixos, quebraste os dentes aos ímpios. A salvação vem do Senhor, sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmos 13. Até quando te esquecerás de mim, Senhor? Para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando consultarei com a minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia? Até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? Atende-me e ouve-me, ó Senhor meu Deus. Ilumina os meus olhos para que eu não adormeça na morte, para que o meu inimigo não diga: prevaleci contra ele, e os meus adversários não se alegrem, vindo eu a vacilar. Mas eu confio na tua benignidade, na tua salvação se alegrará o meu coração. Cantarei ao Senhor, porquanto me tem feito muito bem. Salmos 14. Disse o néscio no seu coração: não há Deus,
têm se corrompido, fazem-se coisas abomináveis em suas obras. Não há ninguém que faça o bem. O Senhor olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há sequer um. Não terão conhecimento os que praticam a iniquidade, os quais comem o meu povo como se comessem pão, e não invocam o Senhor? Ali se acharam em grande pavor, porque Deus está na geração dos justos. Vós envergonhais o conselho dos pobres, porquanto o Senhor é o seu refúgio. Ó, se de Sião tivera já vindo a redenção de Israel, quando o Senhor fizer voltar os cativos do seu povo, se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Salmos 29. Dai ao Senhor, ó filhos dos poderosos, dai ao Senhor glória e força. Dai ao Senhor a glória devida ao seu nome. Adorai o Senhor na beleza da santidade. A voz do Senhor ouve-se sobre as suas águas. O Deus da glória troveja. O Senhor está sobre as muitas águas. A voz do Senhor é poderosa. A voz do Senhor é cheia de majestade. A voz do Senhor quebra os cedros. Sim, o Senhor quebra os cedros do Líbano. Ele os faz saltar como um bezerro ao Líbano e Sirion, como filhotes de bois selvagens. A voz do Senhor separa as labaredas do fogo. A voz do Senhor faz tremer o deserto. O Senhor faz tremer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor faz parir as servas e descobre as brenhas. E no seu templo cada um fala da sua glória. O Senhor se assentou sobre o dilúvio. O Senhor se assenta como rei perpetuamente. O Senhor dará força ao seu povo. O Senhor abençoará o seu povo com paz. Salmos 31. Em ti, Senhor, confio. Nunca me deixes confundido. Livra-me pela tua justiça. Inclina para mim os teus ouvidos. Livra-me depressa. Sê a minha firme rocha, uma casa fortíssima que me salve. Porque tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Assim, por amor do teu nome, guia-me e encaminha-me. Tira-me da rede que para mim esconderam. Pois tu és a minha força. Nas tuas mãos encomendo meu espírito. Tu me redimiste, Senhor Deus da verdade. Odeio aqueles que se entregam a vaidades enganosas. Eu, porém, confio no Senhor. Eu me alegrarei e regozijarei na tua benignidade, pois consideraste a minha aflição, conheceste a minha alma nas angústias, e não me entregaste nas mãos do inimigo, puseste os meus pés num lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, porque estou angustiado. Consumidos estão de tristeza os meus olhos, a minha alma e o meu ventre, porque a minha vida está gasta de tristeza e os meus anos de suspiros. A minha força decai, por causa da minha iniquidade os meus ossos se consomem. Fui opróbrio entre todos os meus inimigos, até entre os meus vizinhos e horror para os meus conhecidos. Os que me viam na rua fugiam de mim. Estou esquecido no coração deles como um morto. Sou como um vaso quebrado, pois ouvi a murmuração de muitos. Temor havia ao redor, enquanto juntamente consultavam contra mim. Intentaram tirar-me a vida. Mas eu confiei em ti, Senhor, e disse: Tu és o meu Deus. Os meus tempos estão nas tuas mãos. Livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faze resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tuas misericórdias. Não me deixes confundido, Senhor, porque te tenho invocado. Deixa confundidos os ímpios e emudeçam na sepultura. Emudeçam os lábios mentirosos que falam coisas más, com soberba e desprezo contra o justo. Ó, quão grande é a tua bondade, que guardaste para os que te temem, a qual operaste para aqueles que em ti confiam, na presença dos filhos dos homens. Tu os esconderás no secreto da tua presença. Dos desaforos dos homens, encobri-los-ás em um pavilhão da contenda das línguas.
Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhosa sua misericórdia para comigo em cidade segura. Pois eu dizia na minha pressa, estou cortado de diante dos teus olhos. Não obstante, tu ouviste a voz das minhas súplicas, quando eu a ti clamei. Amai ao Senhor, vós todos, que sois seus santos. Porque o Senhor guarda os fiéis e retribui com abundância ao que usa de soberba. Esforçai-vos e ele fortalecerá o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Salmos 34. Louvarei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre e o Senhor o ouviu e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós, os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor, bem nenhum faltará. Vinde, meninos, ouvi-me, e vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem, procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os seus ossos. Nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Salmos 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não se abalará. Deus a ajudará já a romper da manhã. Os gentios se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor. Que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até ao fim da terra. Quebra o arco e corta a lança. Queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou seu Deus. Serei exaltado entre os gentios, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmos 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele eu confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as tuas penas e debaixo das tuas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia. Nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia.
1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplará e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra alguma. Pisarás sobre o leão e a cobra, calcará aos pés o leão jovem e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Salmo 121. Levantarei os meus olhos para os montes, de onde vem o meu socorro. O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não deixará vacilar o teu pé, aquele que te guarda não tosquenejará. Eis que não tosquenejará nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra à tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Salmo 139. Senhor, tu me sondas e me conheces. Tu sabes o meu assentar e o meu levantar. De longe entendes o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar, e conheces todos os meus caminhos. Não havendo ainda palavra alguma na minha língua, eis que logo, ó Senhor, tudo conheces. Tu me cercaste por detrás e por diante, e puseste sobre mim a tua mão. Tal conhecimento é para mim maravilhosíssimo, tão alto que não o posso atingir. Para onde mirei do teu espírito ou para onde fugirei da tua face? Se subir ao céu, lá tu estás. Se fizer no inferno a minha cama, eis que tu ali estás também. Se tomar as asas da alva, se habitar nas extremidades do mar, até ali a tua mão me guiará e a tua destra me sustentará. Se disser de certo que as trevas me encobrirão, então a noite será a luz à roda de mim. Nem ainda as trevas me encobrem de ti, mas a noite resplandece como o dia. As trevas e a luz são para ti a mesma coisa. Pois possuíste as minhas entranhas, cobriste-me no ventre da minha mãe. Eu te louvarei porque de um modo assombroso e tão maravilhoso fui feito. Maravilhosas são as tuas obras, e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos, quando no oculto fui feito entretecido nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, e no teu livro todas essas coisas foram escritas, as quais em continuação foram formadas, quando nem ainda uma delas havia. E quão precioso me são, ó Deus, os teus pensamentos! Quão grandes são as somas deles! Se as contasse, seriam em maior número do que a areia. Quando acordo, ainda estou contigo. Ó Deus, tu matarás de certo o ímpio. Apartai-vos, portanto, de mim, homens de sangue, pois falam malvadamente contra ti. E os teus inimigos tomam o teu nome em vão. Não odeio eu, ó Senhor, aqueles que te odeiam, e não me aflijo por causa dos que se levantam contra ti. Odeio-os com ódio perfeito. Tenho-os por inimigos,
Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. E vê se há em mim algum caminho mau. E guia-me pelo caminho eterno. Salmo 145. Eu te exaltarei, ó Deus, Rei meu, e bendirei o teu nome pelos séculos dos séculos e para sempre. Cada dia te bendirei e louvarei o teu nome pelos séculos dos séculos e para sempre. Grande é o Senhor e muito digno de louvor, e a sua grandeza insondável. Uma geração louvará as tuas obras, a outra geração, e anunciarão as tuas proezas. Falarei da magnificência gloriosa da tua majestade e das tuas obras maravilhosas. E se falará da força dos teus feitos terríveis, e contarei a tua grandeza. Proferirão abundantemente a memória da tua grande bondade e cantarão a tua justiça. Misericordioso e compassivo é o Senhor, tardio em irar-se e de grande misericórdia. O Senhor é bom para todos e as tuas misericórdias são sobre todas as suas obras. Todas as tuas obras te louvarão, ó Senhor, e os teus santos te bendirão. Falarão da glória do teu reino e relatarão o teu poder para fazer saber aos filhos dos homens as tuas proezas e a glória da magnificência do teu reino. O teu reino é um reino eterno, o teu domínio dura em todas as gerações. O Senhor sustenta todos os que caem e levanta todos os abatidos. Os olhos de todos esperam em ti e lhes dás o seu mantimento a seu tempo. Abres a tua mão e fartas os desejos de todos os viventes. Justo é o Senhor em todos os seus caminhos e santo em todas as suas obras. Perto está o Senhor de todos os que o invocam, de todos os que o invocam em verdade. Ele cumprirá o desejo dos que o temem, ouvirá o seu clamor e o salvará. O Senhor guarda todos os que o amam, mas todos os ímpios serão destruídos. A minha boca falará o louvor do Senhor, e toda a carne louvará o seu santo nome pelos séculos dos séculos e para sempre. Olá, seja muito bem-vindo a mais uma meditação cristã. Estou aqui para guiar seu adormecer, que você possa ter um encontro real com a presença do Pai nesta noite. Para iniciarmos, deite em um lugar confortável e se cubra com uma coberta macia. Repouse sua cabeça sobre um travesseiro e relaxe. Esse é o seu momento de descanso. Deus te presenteou com este tempo. Desfrute da doce presença dele. Sei que quando o dia termina e vamos repousar, vem em nossa mente preocupações sobre coisas que tivemos que decidir e não sabemos se fizemos o certo, ou aquelas decisões que ainda estão pendentes e não sabemos como resolver. Algumas coisas em nossas vidas às vezes nos parecem grandes demais e rotulamos como difíceis ou impossíveis. Mas essa impressão só acontece quando esquecemos por algum momento do tamanho do nosso Deus. Lembre-se sempre da passagem em Jeremias 32, verso 17. Ah, soberano Senhor, tu fizeste o céu e a terra pelo teu grande poder e por teu braço estendido. Nada é difícil demais para ti. Não tenha medo de gigantes. Vamos recordar a história de Davi? Ele era o menor em relação aos homens que estavam com ele, mas voluntariou-se e foi escolhido para lutar com o gigante. Quando Davi viu Golias em 1 Samuel 17, ele perguntou aos homens: quem é, pois, este incircunciso filisteu para afrontar os exércitos do Deus vivo? Davi não se referiu a Golias como um gigante. Ele o viu apenas como um homem que era contra o Deus que ele servia. A afronta ao Senhor era o maior problema que Davi enxergava naquele momento, o que tornava Golias pequeno e fraco aos seus olhos e o rebaixava para apenas um incircunciso filisteu.
como o próprio Senhor Jesus diz em Mateus 12, verso 30, aquele que não está comigo está contra mim, e aquele que comigo não ajunta, espalha. Quando clamamos por Ele e permanecemos nele, temos a sua força em nossas mãos, não pelo nosso próprio merecimento, mas pelo amor misericordioso dEle. Clame por Ele agora, chame por Cristo e pela graça dEle. Respire lentamente. Relaxe seus músculos. Continue sentindo a presença do Pai inundar seu quarto. Senhor, pedimos nesse momento para que o Senhor venha com toda a Tua glória. Derrame sobre nós o Teu poder e nos capacite para que nossos gigantes sejam derrubados e diminuídos a nada. Que possamos enxergar como eles ficam minúsculos perante a Tua presença. Não importa o tamanho deles, o Senhor sempre será muito maior do que qualquer um desses problemas que parecem não ter saída para nós. Que essa noite seja um tempo de descanso completo, com relaxamento físico, psicológico, emocional. Que cada um de seus filhos sejam cobertos pelo Teu amor. Traga um adormecer tranquilo e um despertar suave, com um novo dia cheio de energia e de paz. Nos guie a cada momento e nos dê sempre mais sede de Ti, à medida com que tomamos da Tua água mais e mais. Continue abençoando cada segundo desta noite. Oramos no nome de Jesus. Amém. Davi não teve medo da altura ou da força de Golias, pois ele se lembrava a todo momento de que qualquer homem que estivesse contra o Senhor jamais poderia ser maior ou mais poderoso do que Deus. Quero que lembre disso hoje. Não importa o que você esteja passando, nada foi, é ou se tornará tão grande para ser maior do que o seu Deus. Não tenha medo, pois o que parece grande demais para você cabe dentro das mãos do Pai. Em 1 Crônicas 29, verso 11, vemos a seguinte verdade para sempre recordarmos. Teus, ó Senhor, são a grandeza, o poder, a glória, a majestade e o esplendor. Pois tudo que há nos céus e na terra é Teu. Teu, ó Senhor, é o reino. Tu estás acima de tudo. Tudo foi criado por Ele. Então quem mais poderia ter o poder sobre tudo, senão Ele? Confie nessa mão poderosa e invencível. Inspire profundamente. Expire devagar. Foque nas palavras que Deus quer trazer ao seu coração nesta noite. Descanse sob o amor dEle. O Senhor está cuidando de você de forma única e apenas deseja que você relaxe e confie. Esvazie sua mente e ouça apenas a voz dEle. Deus diz diversas vezes nos textos de Ageu que, mesmo a casa dEle estando em ruínas e esquecida, o povo continuava apenas se importando com coisas que não tinham o foco no Pai, ao invés de se importarem com a reconstrução do templo. No capítulo 1, verso 6, Deus disse ao povo, semeais muito e recolheis pouco, comeis, porém não vos fartais, bebeis, porém não vos saciais, vestis-vos, porém ninguém se aquece, e o que recebe salário, recebe-o num saco furado. O caminho sem ter o foco nele se torna um caminho em círculos. Nós nos cansamos e nunca chegamos. Recebemos coisas que escapam entre nossos dedos. Se você tem andado em círculos em relação a algum assunto, peça para que Cristo limpe isso de sua vida. Permita que Ele aja sobre sua caminhada, entregando uma estrada reta, tendo Ele como guia. Assim como Ele chama o povo naquela época para buscar material e reconstruir o templo, ou seja, reerguer o local onde Deus era louvado, Ele te chama hoje. Busque, lute para reconstruir. Coloque novamente como firmamento de sua casa o Senhor e a palavra dEle, pois é apenas disso que precisamos. Devemos ansiar somente por isso, por um alicerce firme nele. Declaro sobre você agora um firme alicerce nele e te convido a sempre buscar mais e declarar continuamente isso sobre todas as áreas em sua vida. Continue nessa presença inigualável dEle. Confiando no Deus do impossível, no Deus que é maior que tudo e todos. Ele está cuidando de você esta noite,
te mantendo seguro e guardado, zelando pelo seu bem-estar e descanso. Vou ler mais algumas passagens bíblicas para que você possa continuar sendo transbordado com esse amor e cuidado. 1 Crônicas 29. Disse mais o rei Davi a toda a congregação: Salomão, meu filho, a quem só Deus escolheu, é ainda moço e tenro, e esta obra é grande. Porque não é o palácio para o homem, mas para o Senhor Deus. Eu, pois, com todas as minhas forças, já tenho preparado para a casa de meu Deus ouro para as obras de ouro, e prata para as de prata, e cobre para as de cobre, ferro para as de ferro, e madeira para as de madeira, pedras de ônix e as de engaste, e pedras ornamentais, e pedras de diversas cores, e toda sorte de pedras preciosas e pedras de mármore em abundância. E ainda, porque tenho afeto à casa de meu Deus, o ouro e prata particular que tenho, eu dou para a casa do meu Deus, afora tudo quanto tenho preparado para a casa do santuário, 3.000 talentos de ouro de Ofir, e 7.000 talentos de prata purificada, para cobrir as paredes das casas, ouro para os objetos de ouro e prata para os de prata, e para toda a mão de obra dos artífices. Quem, pois, está disposto a encher a sua mão para oferecer hoje voluntariamente ao Senhor? Então os chefes dos pais e os príncipes das tribos de Israel e os capitães de 1.000 e de 100, até os chefes da obra do rei, voluntariamente contribuíram e deram para o serviço da casa de Deus 5.000 talentos de ouro e 10.000 dracmas e 10.000 talentos de prata e 18.000 talentos de cobre e 100.000 talentos de ferro. E os que possuíam pedras preciosas deram-nas para o tesouro da casa do Senhor, a cargo de Jeiel, o gersonita. E o povo se alegrou porque contribuíram voluntariamente, porque, com coração perfeito, voluntariamente deram ao Senhor. E também o rei Davi se alegrou, com grande alegria. Por isso, Davi louvou ao Senhor na presença de toda a congregação, e disse Davi: Bendito és tu, Senhor Deus de Israel, nosso Pai, da eternidade em eternidade. Tua é, Senhor, a magnificência, e o poder, e a honra, e a vitória, e a majestade, porque teu é tudo quanto há nos céus e na terra. Teu é, Senhor, o reino, e tu te exaltaste por cabeça sobre todos. E riquezas e glória vêm diante de ti, e tu dominas sobre tudo, e na tua mão há força e poder, e na tua mão está o engrandecer e o dar força a tudo. Agora, pois, ó Deus nosso, graça te damos, e louvamos o nome da tua glória. Porque quem sou eu, e quem é o meu povo, para que pudéssemos oferecer voluntariamente coisas semelhantes? Porque tudo vem de ti, e do que é teu, to damos. Porque somos estrangeiros diante de ti, e peregrinos, como todos os nossos pais, como as sombras são os nossos dias sobre a terra. E sem ti não há esperança. Senhor nosso Deus, toda esta abundância que preparamos para te edificar uma casa ao teu santo nome, vem da tua mão e é toda tua. E bem sei eu, Deus meu, que tu provas os corações e que da sinceridade te agradas. Eu também, na sinceridade de meu coração, voluntariamente dei todas estas coisas. E agora vi com alegria que o teu povo, que se acha aqui, voluntariamente te deu. Senhor Deus de Abraão, Isaac e Israel, nossos pais, conserva isto para sempre no intento dos pensamentos do coração de teu povo, e encaminha o seu coração para ti. E a Salomão, meu filho, dá um coração perfeito para guardar os teus mandamentos, os teus testemunhos e os teus estatutos, e para fazer tudo e para edificar este palácio que tenho preparado. Então disse Davi a toda a congregação: Agora louvai ao Senhor vosso Deus. Então toda a congregação louvou ao Senhor Deus de seus pais, e inclinaram-se e prostraram-se perante o Senhor e o rei. E ao outro dia imolaram sacrifícios ao Senhor, e ofereceram holocaustos ao Senhor, 1.000 bezerros, 1.000 carneiros, 1.000 cordeiros, com as suas libações e sacrifícios em abundância por todo Israel. E comeram e beberam naquele dia perante o Senhor, com grande gozo. E a segunda vez, fizeram rei a Salomão, filho de Davi, e o ungiram ao Senhor por líder, e a Zadoque por sacerdote.
Assim Salomão se assentou no trono do Senhor como rei, em lugar de Davi, seu pai, e prosperou, e todo Israel lhe obedecia, e todos os príncipes e os grandes, e até todos os filhos do rei Davi, se submeteram ao rei Salomão. E o Senhor magnificou a Salomão grandissimamente perante os olhos de todo Israel, e deu-lhe majestade real, qual antes dele não teve nenhum rei em Israel. Assim Davi, filho de Jessé, reinou sobre todo Israel, e foram os dias que reinou sobre Israel 40 anos. Em Hebron reinou 7 anos, e em Jerusalém reinou 33. E morreu numa boa velhice, cheio de dias, riquezas e glória, e Salomão, seu filho, reinou em seu lugar. Os atos, pois, do rei Davi, assim os primeiros como os últimos, eis que estão escritos nas crônicas de Samuel, o vidente, e nas crônicas do profeta Natã, e nas crônicas de Gade, o vidente, juntamente com todo o seu reinado e o seu poder, e os tempos que passaram sobre ele, e sobre Israel, e sobre todos os reinos daquelas terras. Salmos 13. Até quando te esquecerás de mim, Senhor? Para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando consultarei com a minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia? Até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? Atende-me e ouve-me, ó Senhor meu Deus, ilumina os meus olhos para que eu não adormeça na morte. Para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele, e os meus adversários não se alegrem, vindo eu a vacilar. Mas eu confio na tua benignidade, na tua salvação se alegrará o meu coração. Cantarei ao Senhor, porquanto me tem feito muito bem. Salmos 36. A transgressão do ímpio diz no íntimo do meu coração: não há temor de Deus perante os seus olhos. Porque em seus olhos se lisonjeia, até que a sua iniquidade se descubra ser detestável. As palavras da sua boca são malícia e engano. Deixou de entender e de fazer o bem. Projeta malícia na sua cama. Põe-se no caminho que não é bom. Não aborrece o mal. A tua misericórdia, Senhor, está nos céus. E a tua fidelidade chega até as mais excelsas nuvens. A tua justiça é como as grandes montanhas. Os teus juízos são um grande abismo. Senhor, tu conservas os homens e os animais. Quão preciosa é, ó Deus, a tua benignidade, pelo que os filhos dos homens se abrigam à sombra das tuas asas. Eles se fartarão da gordura da tua casa e os fará beber da corrente das tuas delícias, porque em ti está o manancial da vida, na tua luz veremos a luz. Estende a tua benignidade sobre os que te conhecem, e a tua justiça sobre os retos de coração. Não venha sobre mim o pé dos soberbos, e não me mova a mão dos ímpios. Ali caem os que praticam a iniquidade. Cairão e não se poderão levantar. Salmos 43. Faze-me justiça, ó Deus, e pleitei a minha causa contra a nação ímpia. Livra-me do homem fraudulento e injusto. Pois tu és o Deus da minha fortaleza. Por que me rejeitas? Por que ando lamentando por causa da opressão do inimigo? Envia a tua luz e a tua verdade, para que me guiem e me levem ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. Então irei ao altar de Deus, a Deus, que é a minha grande alegria. E com harpa te louvarei, ó Deus, Deus meu. Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face e Deus meu. Salmos 114. Quando Israel saiu do Egito e a casa de Jacó de um povo de língua estranha, Judá foi seu santuário, Israel seu domínio. O mar viu isto e fugiu. O Jordão voltou para trás. Os montes saltaram como carneiros e os outeiros como cordeiros. Que tiveste tu, ó mar, que fugiste, e tu, ó Jordão, que voltaste para trás? Montes, que saltastes como carneiros e outeiros como cordeiros. Treme, terra, na presença do Senhor, na presença do Deus de Jacó, o qual converteu o rochedo em lago de águas e o seixo em fonte de água. Salmos 126. Quando o Senhor trouxe do cativeiro os que voltaram a Sião
estávamos como os que sonham. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cântico. Então se dizia entre os gentios: grandes coisas fez o Senhor a estes. Grandes coisas fez o Senhor por nós, pelas quais estamos alegres. Traze-nos outra vez, ó Senhor, do cativeiro, como as correntes das águas no sul. Os que semeiam em lágrimas cegarão com alegria. Aquele que leva a preciosa semente andando e chorando voltará sem dúvida com alegria, trazendo consigo seus molhos. Salmo 138. Eu te louvarei de todo o meu coração, na presença dos deuses a ti cantarei louvores. Inclinar-me-ei para o teu santo templo e louvarei o teu nome pela tua benignidade e pela tua verdade, pois engrandeceste a tua palavra acima de todo o teu nome. No dia em que eu clamei, me escutaste e alentaste com força a minha alma. Todos os reis da terra te louvarão, ó Senhor, quando ouvirem as palavras da tua boca, e cantarão os caminhos do Senhor, pois grande é a glória do Senhor. Ainda que o Senhor é excelso, atenta todavia para o humilde, mas ao soberbo conhece-o de longe. Andando eu no meio da angústia, tu me reviverás, estenderás a tua mão contra a ira dos meus inimigos, e a tua destra me salvará. O Senhor aperfeiçoará o que me toca. A tua benignidade, ó Senhor, dura para sempre. Não desampares as obras das tuas mãos. Salmo 139. Senhor, tu me sondas e me conheces. Tu sabes o meu assentar e o meu levantar. De longe entendes o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar, e conheces todos os meus caminhos. Não havendo ainda palavra alguma na minha língua, eis que logo, ó Senhor, tudo conheces. Tu me cercaste por detrás e por diante e puseste sobre mim a tua mão. Tal conhecimento é para mim maravilhosíssimo, tão alto que não o posso atingir. Para onde me irei do teu espírito ou para onde fugirei da tua face? Se subir ao céu, lá tu estás. Se fizer no inferno a minha cama, eis que tu ali estás também. Se tomar as asas da alva, se habitar nas extremidades do mar, até ali a tua mão me guiará e a tua destra me sustentará. Se disser de certo que as trevas me encobrirão, então a noite será a luz à roda de mim. Nem ainda as trevas me encobrem de ti, mas a noite resplandece como o dia. As trevas e a luz são para ti a mesma coisa. Pois possuíste as minhas entranhas, cobriste-me no ventre da minha mãe. Eu te louvarei porque de um modo assombroso e tão maravilhoso fui feito. Maravilhosas são as tuas obras, e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos, quando no oculto fui feito e entretecido nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, e no teu livro todas essas coisas foram escritas, as quais em continuação foram formadas, quando nem ainda uma delas havia. E quão precioso me são, ó Deus, os teus pensamentos! Quão grandes são as somas deles! Se as contasse, seriam em maior número do que a areia. Quando acordo, ainda estou contigo. Ó Deus, tu matarás de certo o ímpio. Apartai-vos, portanto, de mim, homens de sangue, pois falam malvadamente contra ti. E os teus inimigos tomam o teu nome em vão. Não odeio eu, ó Senhor, aqueles que te odeiam, e não me aflijo por causa dos que se levantam contra ti. Odeio-os com ódio perfeito, tenho-os por inimigos. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos, e vê se há em mim algum caminho mau, e guia-me pelo caminho eterno. Salmos 35. Pleiteia, Senhor, com aqueles que pleiteiam comigo. Peleja contra os que pelejam contra mim.
pega do escudo e da rodela e levanta-te em minha ajuda. Tira da lança e obstrui o caminho aos que me perseguem. Dize a minha alma, eu sou a tua salvação. Sejam confundidos e envergonhados os que buscam a minha vida. Voltem atrás e envergonhem-se os que contra mim tentam mal. Sejam como a moinha perante o vento, o anjo do Senhor os faça fugir. Seja o seu caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Porque sem causa encobriram de mim a rede na cova, a qual sem razão cavaram para minha alma. Sobrevenha-lhe destruição sem o saber, e prenda-o a rede que ocultou. Caia ele nessa mesma destruição, e a minha alma se alegrará no Senhor, alegrar-se-á na sua salvação. Todos os meus ossos dirão, Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é mais forte do que ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o rouba. Falsas testemunhas se levantaram, depuseram contra mim coisas que eu não sabia. Tornaram-me o mal pelo bem. Roubaram a minha alma. Mas quanto a mim, quando estavam enfermos, as minhas vestes eram um saco. Humilhava minha alma com o jejum e a minha oração voltava para o meu seio. Portava-me como se ele fora meu irmão ou amigo. Andava lamentando e muito encurvado, como quem chora por sua mãe. Mas eles, com a minha adversidade, se alegravam e se congregavam. Os abjetos se congregavam contra mim, e eu não o sabia, rasgavam-me e não cessavam. Como hipócritas zombadores nas festas rangiam os dentes contra mim. Senhor, até quando verás isto? Resgata minha alma das suas assolações e a minha predileta dos leões. Louvar-te-ei na grande congregação. Entre muitíssimo povo te celebrarei. Não se alegrem os meus inimigos de mim, sem razão, nem acenem com os olhos aqueles que me odeiam sem causa. Pois não falam de paz, antes projetam enganar os quietos da terra. Abrem a boca de par em par contra mim e dizem, ah, os nossos olhos o viram. Tu, Senhor, o tens visto, não te cales, Senhor, não te alongues de mim. Desperta e acorda para o meu julgamento, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me segundo a tua justiça, Senhor Deus meu, e não deixes que se alegrem de mim. Não digam em seus corações, ah, alma nossa, não digam, nós o havemos devorado. Envergonhem-se e confundam-se. Há uma os que se alegrem com o meu mal. Vistam-se de vergonha e de confusão os que se engrandecem contra mim. Cantem e alegrem-se os que amam a minha justiça e digam continuamente, o Senhor seja engrandecido, o qual ama a prosperidade do seu servo. E assim a minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo dia. Salmos 42. Assim como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspira minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? As minhas lágrimas servem-me de mantimento de dia e de noite. Enquanto me dizem constantemente, onde está o teu Deus? Quando me lembro disto, dentro de mim, derramo a minha alma, pois eu havia ido com a multidão. Fui com eles à casa de Deus com voz de alegria e louvor, com a multidão que festejava. Por que estás abatida, ó minha alma, e por que te perturbas em mim? Espere em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da sua face. Ó meu Deus, dentro de mim a minha alma está abatida, por isso lembro-me de ti, desde a terra do Jordão e desde os Hermonitas, desde o pequeno monte. Um abismo chama outro abismo, ao ruído das tuas catadupas. Todas as tuas ondas e as tuas vagas têm passado sobre mim. Contudo, o Senhor mandará a sua misericórdia de dia e de noite. A sua canção estará comigo. Uma oração ao Deus da minha vida. Direi a Deus, minha rocha, por que te esqueceste de mim? Por que ando lamentando por causa da opressão do inimigo? Com ferida mortal em meus ossos, me afrontam os meus adversários. Quando todo dia me dizem, onde está o teu Deus?
Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face e o meu Deus. Olá, que bom ter você aqui em mais uma meditação cristã guiada para dormir. Espero ser um canal de Deus em sua vida nesse momento de descanso, para que você possa adormecer no amor que somente Ele pode te dar. Após ouvir essa meditação, deixe nos comentários como Deus esteve presente em seu momento de relaxamento e o que Ele falou com você, ou se tem alguma história bíblica que você gostaria de ouvir para relaxar em nossas próximas meditações. Para iniciarmos, comece a respirar devagar. Inspire e expire com calma. Deixe sua mente se esvaziar de toda preocupação e ansiedade. Libere seu coração de toda preocupação. Deus te presenteou com esta noite de descanso. Por isso, fique confortável. Procure um lugar e ambiente aconchegantes para esse momento. Você tem se lembrado de como Deus vê você? Se não, deixe-me te lembrar. Você é precioso aos olhos dele. Medite nisso e seja encorajado por essa palavra presente e constante. Você é filho do Criador do Universo. Isaías 49, verso 16 diz: Eis que nas palmas das minhas mãos eu te gravei. Os teus muros estão continuamente diante de mim. Você foi formado pelas mãos do próprio Deus. Foi por meio da ação criadora do Espírito Santo que você nasceu. Por isso eu te digo que existe muito mais preparado para a sua vida do que você pode imaginar. Os sonhos do Pai, ao seu respeito, são muito maiores e melhores do que aquilo que você sonha. Saiba que tudo o que acontece e parece ruim pode estar te preparando em força e sabedoria para que você cumpra o chamado do Senhor. Saiba também que tudo de bom que acontece é apenas o começo. São só amostras do que Deus tem preparado para seu povo. Todavia, como está escrito, olho nenhum viu, ouvido nenhum ouviu, mente nenhuma imaginou o que Deus preparou para aqueles que o amam. 1 Coríntios 2, verso 9. Não se contente com o raso, busque o profundo. Deus te prepara para mais, mas você precisa buscar por mais também. Eu já me perguntei muitas vezes como seria buscar mais, por onde eu deveria começar. Comece buscando mais da presença dele, pedindo por mais do amor dele. Você não precisa pedir para Deus com antecedência. Ele não precisa anotar em uma agenda para se lembrar de estar contigo. Chame agora. Peça para sentir sua presença agora. E ele virá e ele fará. Relaxe seu corpo e entregue seu descanso nas mãos de Deus. Convide-o para estar contigo nesta noite. Fique tranquilo, não se preocupe mais. O seu dia corrido passou. E nesse momento, você não precisa decidir mais nada. Deixe sua mente descansar. Desfrute de um repouso profundo. O livro de Mateus, no capítulo 6, verso 33, diz: Busquem, pois, em primeiro lugar, o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas lhes serão acrescentadas. Você não precisa se preocupar, pensar em demasia, tentar resolver tudo de uma só vez, desgastando-se e não tomando as decisões com calma. Deus já disse em sua palavra como você precisa primeiro focar no reino dele, buscar a presença dele, e a partir de sua fé e confiança nele, ele age em sua vida e cuida de todas as demais coisas. Como vemos em Salmos 9, verso 10, em ti confiarão os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, nunca desamparaste os que te buscam. Saiba que o Senhor não vai decidir por você. Ele te deu liberdade de escolha, mas Ele te guiará, se você assim permitir. Confie nele. À medida em que você confia, ora e convida o Senhor para reinar em sua vida, Ele te enche com mais da esperança e do amparo dele. Seja transparente em sua busca. Ele já conhece o mais profundo do seu coração
e sabe o que você precisa ou deseja antes mesmo de você pedir. Mas Ele quer que você diga, pois dizer para Ele os desejos e anseios do seu coração é um ato de confiança e entrega também. Sempre ore de forma vulnerável e real, expressando com honestidade o que existe dentro de você e confiando que Ele já te ouviu e já está trabalhando em algo melhor do que você já pôde imaginar. Reconheça o Deus de seu Pai e sirva-o de todo o coração e espontaneamente, pois o Senhor sonda todos os corações e conhece a motivação dos pensamentos. Se você o buscar, o encontrará. 1 Crônicas 28, verso 9. Sinta cada parte de seu corpo relaxando e sua respiração se alinhando. Veja como as batidas de seu coração vão se acalmando. Deixe a tensão se dissolver cada vez mais. Separe um momento para sentir a presença do Pai e relaxar cada parte do seu corpo, não deixando nenhuma tensão em seus músculos. Relaxe também sua mente, alma e coração. Escolha engajar-se com pensamentos bons, corretos e de paz. Permita-me orar por você. Pai, obrigada pelo privilégio de sermos filhos e por dar-nos a honra de ser nosso Pai tão presente. Nós te agradecemos por teu amor e encorajamento diários. Senhor, permita que esses teus filhos que me ouvem nesse momento possam sentir de forma intensa tua presença e o teu cuidado. Que eles experimentem a segurança que só o Senhor traz. Jesus, em alguns momentos eles podem se sentir desamparados, pensando que não são amados, mas os lembre nesse momento a respeito de quem o Senhor diz que eles são. O Senhor diz que eles são amados, preciosos, que eles são teus. Eles são o que o Senhor diz que eles são, não o que outras pessoas dizem deles. Que o coração de cada um esteja sensível para entender essa identidade que o Senhor entregou a eles. Oramos em teu santo nome, Jesus. Amém. Agora, imagine-se em uma multidão. Todos estão animados, falam alto e circulam pelo espaço. Você não consegue ver bem o que está acontecendo no centro dessa multidão, mas pelo que é possível ouvir das pessoas conversando, Jesus está lá. Você já ouviu falar sobre tudo o que ele fez, mas com todo aquele aglomerado de pessoas falando, é difícil acreditar que o Messias ouvirá seu clamor. Então você escuta uma doce voz chamando o seu nome. Nesse momento, os barulhos se cessam para você. É possível ouvir somente isso em seu coração. A voz é tão familiar, mas nunca tinha ouvido antes te chamando pelo nome. É Jesus. Ele te viu. Mesmo em meio a tantas pessoas e escondido em meio a tanto barulho, Ele te vê. Corra para Ele. Não pense nos obstáculos ou nos ruídos. Ele ouve o seu sussurro em meio ao caos. Ele te vê em meio à aglomeração. Continue clamando, pedindo por mais da presença dele. Respire lentamente, inspirando e expirando de forma suave e experimentando mais do amor dele nesta noite. Adormeça nos braços do Pai enquanto leio mais passagens bíblicas para você. Salmos 9. Eu te louvarei, Senhor, com todo o meu coração. Contarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e saltarei de prazer. Cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Porquanto os meus inimigos voltaram atrás, caíram e pereceram diante da tua face. Pois tu tens sustentado o meu direito e a minha causa. Tu te assentaste no tribunal, julgando justamente. Repreendeste as nações, destruíste os ímpios, apagaste o seu nome para sempre e eternamente. Ó inimigo, acabaram-se para sempre as assolações, e tu arrasaste as cidades, e a sua memória pereceu com elas. Mas o Senhor está assentado perpetuamente. Já preparou o seu tribunal para julgar. Ele mesmo julgará o mundo com justiça. Exercerá juízo sobre os povos com retidão. O Senhor será também um alto refúgio para o oprimido, um alto refúgio em tempos de angústia.
Em ti confiarão os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, nunca desamparaste os que te buscam. Cantai louvores ao Senhor que habita em Sião. Anunciai entre os povos os seus feitos, pois quando inquire de derramamento de sangue, lembra-se deles. Não se esquece do clamor dos aflitos. Tem misericórdia de mim, Senhor, olha para minha aflição, causada por aqueles que me odeiam, tu que me levantas das portas da morte, para que eu conte todos os teus louvores nas portas da filha de Sião, e me alegre na tua salvação. Os gentios enterraram-se na cova que fizeram, na rede que ocultaram ficou preso seu pé. O Senhor é conhecido pelo juízo que fez. Enlaçado foi o ímpio nas obras de suas mãos. Os ímpios serão lançados no inferno, e todas as nações que se esquecem de Deus, porque o necessitado não será esquecido para sempre, nem a expectação dos pobres perecerá perpetuamente. Levanta-te, Senhor, não prevaleça o homem. Sejam julgados os gentios diante da tua face. Põe-os em medo, Senhor, para que saibam as nações que são formadas por meros homens. Salmos 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Salmos 24. Do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam. Porque ele afundou sobre os mares e afirmou sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor ou quem estará no seu lugar santo? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Esta é a geração daqueles que buscam, a tua face, ó Deus de Jacó. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas. E entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso na guerra. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. Salmos 25. A ti, Senhor, levanto a minha alma. Deus meu, em ti confio. Não me deixes confundido, nem que os meus inimigos triunfem sobre mim. Na verdade, não serão confundidos os que esperam em ti. Confundidos serão os que transgridem sem causa. Faze-me saber os teus caminhos, Senhor. Ensina-me as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação. Por ti estou esperando todo dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas benignidades, porque são desde a eternidade. Não te lembres dos pecados da minha mocidade, nem das minhas transgressões, mas segundo a tua misericórdia, lembra-te de mim, por tua bondade, Senhor. Bom e reto é o Senhor, por isso ensinará o caminho aos pecadores. Guiará os mansos em justiça e aos mansos ensinará o seu caminho. Todas as veredas do Senhor são misericórdia e verdade para aqueles que guardam a sua aliança e os seus testemunhos. Por amor do teu nome, Senhor, perdoa a minha iniquidade, pois é grande. Qual é o homem que teme ao Senhor?
ele o ensinará no caminho que deve escolher. A sua alma pousará no bem e a sua semente herdará a terra. O segredo do Senhor é com aqueles que o temem e ele lhes mostrará a sua aliança. Os meus olhos estão continuamente no Senhor, pois ele tirará os meus pés da rede. Olha para mim e tem piedade de mim, porque estou solitário e aflito. As ânsias do meu coração se têm multiplicado. Tira-me dos meus apertos. Olha para minha aflição e para minha dor e perdoa todos os meus pecados. Olha para os meus inimigos, pois se vão multiplicando e me odeiam com ódio cruel. Guarda minha alma e livra-me. Não me deixes confundido, porquanto confio em ti. Guarda-me a sinceridade e a retidão, porquanto espero em ti. Redime, ó Deus, a Israel de todas as suas angústias. Salmos 26. Julga-me, Senhor, pois tenho andado em minha sinceridade. Tenho confiado também no Senhor, não vacilarei. Examina-me, Senhor, e prova-me. Esquadrinha os meus rins e o meu coração, porque a tua benignidade está diante dos meus olhos e tenho andado na tua verdade. Não me tenho assentado com homens vãos, nem converso com os homens dissimulados. Tenho odiado a congregação de malfeitores, nem me ajunto com os ímpios. Lavo as minhas mãos na inocência e assim andarei, Senhor. Ao redor do teu altar, para publicar com voz de louvor e contar todas as tuas maravilhas. Senhor, eu tenho amado a habitação da tua casa e o lugar onde permanece a tua glória. Não apanhes a minha alma com os pecadores, nem a minha vida com os homens sanguinolentos, em cujas mãos há malefício e cuja mão direita está cheia de subornos. Mas eu ando na minha sinceridade. Livra-me e tem piedade de mim. O meu pé está posto em caminho plano. Nas congregações louvarei ao Senhor. Salmo 139. Senhor, tu me sondas e me conheces. Tu sabes o meu assentar e o meu levantar. De longe entendes o meu pensamento. Cercas o meu andar e o meu deitar. E conheces todos os meus caminhos. Não havendo ainda palavra alguma na minha língua, eis que logo, ó Senhor, tudo conheces. Tu me cercaste por detrás e por diante e puseste sobre mim a tua mão. Tal conhecimento é para mim maravilhosíssimo, tão alto que não o posso atingir. Para onde me irei do teu espírito ou para onde fugirei da tua face? Se subir ao céu, lá tu estás. Se fizer no inferno a minha cama, eis que tu ali estás também. Se tomar as asas da alva, se habitar nas extremidades do mar, até ali a tua mão me guiará e a tua destra me sustentará. Se disser de certo que as trevas me encobrirão, então a noite será a luz à roda de mim. Nem ainda as trevas me encobrem de ti, mas a noite resplandece como o dia. As trevas e a luz são para ti a mesma coisa. Pois possuíste as minhas entranhas, cobriste-me no ventre da minha mãe. Eu te louvarei porque de um modo assombroso e tão maravilhoso fui feito. Maravilhosas são as tuas obras, e a minha alma o sabe muito bem. Os meus ossos não te foram encobertos, quando no oculto fui feito e entretecido nas profundezas da terra. Os teus olhos viram o meu corpo ainda informe, e no teu livro todas essas coisas foram escritas, as quais em continuação foram formadas, quando nem ainda uma delas havia. E quão precioso me são, ó Deus, os teus pensamentos! Quão grandes são as somas deles! Se as contasse, seriam em maior número do que a areia. Quando acordo, ainda estou contigo. Ó Deus, tu matarás de certo ímpio. Apartai-vos, portanto, de mim, homens de sangue,
pois falam malvadamente contra ti, e os teus inimigos tomam o teu nome em vão. Não odeio eu, ó Senhor, aqueles que te odeiam, e não me aflijo por causa dos que se levantam contra ti. Odeio-os com ódio perfeito, tenho-os por inimigos. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos, e vê se há em mim algum caminho mau, e guia-me pelo caminho eterno. Salmos 34. Louvarei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará continuamente na minha boca. A minha alma se gloriará no Senhor. Os mansos o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. Busquei ao Senhor, e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Olharam para ele e foram iluminados, e os seus rostos não ficaram confundidos. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós, os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor, bem nenhum faltará. Vinde, meninos, ouvi-me, e vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que deseja a vida, que quer largos dias para ver o bem? Guarda tua língua do mal e os teus lábios de falarem o engano. Aparta-te do mal e faze o bem, procura a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. A face do Senhor está contra os que fazem o mal, para desarraigar da terra a memória deles. Os justos clamam e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas angústias. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado, e salva os contritos de espírito. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os seus ossos, nem sequer um deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão punidos. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será punido. Salmos 36. A transgressão do ímpio diz no íntimo do meu coração: não há temor de Deus perante os seus olhos. Porque em seus olhos se lisonjeia, até que a sua iniquidade se descubra ser detestável. As palavras da sua boca são malícia e engano. Deixou de entender e de fazer o bem. Projeta malícia na sua cama, põe-se no caminho que não é bom, não aborrece o mal. A tua misericórdia, Senhor, está nos céus, e a tua fidelidade chega até as mais excelsas nuvens. A tua justiça é como as grandes montanhas. Os teus juízos são um grande abismo. Senhor, tu conservas os homens e os animais. Quão preciosa é, ó Deus, a tua benignidade, pelo que os filhos dos homens se abrigam à sombra das tuas asas. Eles se fartarão da gordura da tua casa e os fará beber da corrente das tuas delícias, porque em ti está o manancial da vida. Na tua luz veremos a luz. Estende a tua benignidade sobre os que te conhecem, e a tua justiça sobre os retos de coração. Não venha sobre mim o pé dos soberbos, e não me mova a mão dos ímpios. Ali caem os que praticam a iniquidade. Cairão e não se poderão levantar.